Muito boa tarde. Quarta-feira, 17 de maio, uma pesquisa do IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, mostra que os produtores de carne bovina de Mato Grosso reduziram as intenções de confinamento do gado para engorda este ano. Entre as razões estão o preço do boi gordo e o dos insumos que são usados no coxo. Para fortalecer a cadeia produtiva do leite, o Paraná, que é o segundo maior produtor nacional, busca investir no aproveitamento dos subprodutos para agregar maior valor à produção. Aqui no programa, na agenda de eventos, destaque para o leilão Tabapuã Copacabana. Oferta de touros e novilhas Tabapuã Prens. O evento encerra o De Olho na Fazenda Tabapuã Copacabana. Será logo mais às 8 horas de Brasília, aqui no Canal do Boi, com realização da Central Leilões. São alguns dos assuntos que você vê a partir de agora no Mais Pecuária. Quatro horas e 52 minutos, você assiste também ao vivo ao Mais Pecuária, no Facebook, YouTube do Canal do Boi ou no nosso portal, portal do Sistema Brasileiro do Agronegócio, sba1.com. Começa na semana que vem em São José do Rio Preto, São Paulo, a edição deste ano da Aquishow Brasil, uma das maiores feiras nacionais da produção de pescados. Reúne todos os elos da cadeia do setor em busca de desenvolvimento e aperfeiçoamento de práticas de produção. Veja mais informações com Gustavo D'Angelo. Neste ano, a Aquishow Brasil chega à sua 12ª edição com uma programação que inclui palestras, workshops e discussões sobre tecnologias voltadas ao setor. Cerca de 8 mil pessoas devem participar do evento, vindas de diferentes regiões do Brasil e até mesmo do exterior. E a expectativa é de movimentar em torno de 150 milhões de reais em negócios fechados e orçamentos. Nesta edição, a estrutura do evento deve contar com mais de 7 mil metros quadrados de área construída, cerca de 90 estandes, uma represa de 5 mil metros quadrados e um showroom de mais de 1 hectare, com 26 viveiros escavados, 12 revestidos e 16 de terra. A Aquishow Brasil é realizada pela Peixe SP, Associação de Piscicultores em Águas Paulistas e da União, com apoio da Prefeitura e da Associação Comercial e Empresarial de São José do Rio Preto e também dos governos federal e estadual. O evento ocorre de 23 a 25 de maio no Instituto de Pesca, região sul de Rio Preto. Para mais informações é só acessar o site do evento, aquishow.com.br. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Angelo. As ferrovias respondem por cerca de 20% da matriz brasileira de transporte de cargas. A informação é da Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT. Hoje o Brasil conta com uma malha ferroviária de mais de 30 mil quilômetros. Se fosse mais bem utilizada e recebesse investimentos, seria muito importante para baratear o custo de transporte de cargas. Veja mais com Kylie Rodrigues. A extensão das rodovias brasileiras é de 1.700.000 quilômetros e 60% das cargas são transportadas por meio de estradas asfaltadas, o que, segundo órgãos públicos e entidades do setor de transportes, encarece o frete. Apesar de ser considerado mais sustentável, seguro e eficiente, o modal ferroviário ainda carece de investimentos. Uma das metas previstas no Plano Nacional de Logística é que a malha ferroviária passe a responder por 40% do total de transporte de cargas até 2035. Em vigor desde 2021, o marco regulatório do setor ferroviário permite a construção de ferrovias por autorização dos estados, assim como ocorre com telecomunicações e energia elétrica. De acordo com o Ministério de Infraestrutura, a autorização ocorre por meio de um contrato simplificado em que a empresa interessada assume maior risco pelo empreendimento. Até o final de 2022, 89 pedidos foram protocolados, no valor aproximado de 258 bilhões de reais em investimentos privados. Valor suficiente para quase dobrar a malha ferroviária brasileira. O montante possibilita a construção de mais de 22 mil quilômetros de novos trilhos. No entanto, os projetos ainda estão pendentes de aprovação. Para o senador Confúcio Moura, do MDB de Rondônia, presidente da Comissão de Serviços de Infraestrutura do Senado, a integração entre rodovias, ferrovias, o transporte aéreo e o hidroviário é uma necessidade estratégica para qualquer país, por ser inclusive fator de redução de custos. Já está bem incrementado os projetos, tem muito projeto bem feito, prontinho aí, só ajustado na área ferroviária. A área ferroviária é a integração de transporte de cargas como tipo soja, milho, algodão e tudo mais, e carnes e tudo, e minérios de ferro, tem que ser feito por ferrovias. Um caminhão é 30 toneladas, 40 toneladas, e uma estrutura de trem tem não sei quantos vagões, quantos compartimentos que levam dezenas, centenas de toneladas. Então o transporte é barato, é muito mais barato que o rodoviário, preço do diesel, preço de tudo. De acordo com a Associação Nacional dos Transportes Ferroviários, cada vagão de um trem transporta quase 4 vezes o volume de um caminhão. Enquanto um vagão possui capacidade de carregar 100 toneladas, o caminhão carrega 28 toneladas. A associação calcula que um trem com 100 vagões corresponde a 357 caminhões e com custo até 25% menor para os transportadores. De Campo Grande, Kylie Rodrigues. O governo do estado e federações das associações dos municípios do Rio Grande do Sul realizaram em Porto Alegre o primeiro Fórum Estiagem em Foco. Reuniu lideranças políticas e do agronegócio para debater ações de enfrentamento aos eventos climáticos que atingem a agropecuária gaúcha. Veja com Graciela Caino. O debate de medidas permanentes de enfrentamento aos eventos climáticos extremos, principalmente a estiagem na agropecuária gaúcha, foi o tema do primeiro Fórum Estiagem em Foco, que aconteceu no auditório da Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul. O evento foi promovido pela Secretaria da Agricultura, Pecuária, Produção Sustentável e Irrigação, a SEAP, em conjunto com a FAMURS. Centenas e centenas de lideranças municipais, prefeitos, prefeitas, secretários e secretárias na área da agricultura, múltiplos atores, segmentos diversos dos elos e das cadeias importantes do agronegócio do Rio Grande do Sul, estavam todos no auditório da Federação dos Municípios do Estado do Rio Grande do Sul, presidida pelo prefeito Paulo Salerno, de Restinga Seca. FAMURS, Secretaria de Agricultura e Pecuária e Produção Sustentável e Irrigação, fizeram um grande evento, que serviu para nivelar informações, onde foi palco de debates, de exposições, palestras, e onde múltiplos atores puderam compartilhar todo o seu acúmulo de experiência em relação à nova agricultura, à mais moderna agricultura, à melhor forma de reservação de água, do manejo do solo e também todas as outras condições que nos facilitam e facultam a possibilidade de ter maior volume de produtividade e ganhos de uma forma ampliada com a atividade primária e com o agronegócio aqui no estado do Rio Grande do Sul. De acordo com o secretário da Agricultura, a estiagem recorrente vem causando muitos malefícios para milhares de pessoas, do ponto de vista social e econômico. Por isso, deve ser um assunto a ser discutido e empreendido de forma colaborativa, em parceirada, nos 365 dias do ano. Haveremos de, a partir de agora, andar pelo estado do Rio Grande do Sul em todas as regiões, multiplicando e trazendo em especial exemplos que podem, de um modo geral, influenciar para que outros tantos se agreguem ao perceberem o quanto de ganho a gente tem com estas práticas e com estas iniciativas, que tanto a FAMURS se responsabiliza, quanto o governo do Estado, do governador Eduardo Leite, tem compromisso de fazê-lo. É uma nova forma de nós tentarmos alcançar maior volume de ganho social, econômico, e isso para nós é absolutamente necessário e fundamental. 5h mais 1 minuto, horário de Brasília. Vamos agora até Sinop, norte do Mato Grosso. Os destaques da Ricardo Nicolau Leilões, hoje com a Débora Lobo e a Tatiane Santos. Olá, Débora, muito boa tarde. Muito boa tarde, Zaidan. É sempre um prazer conversar com você e com os nossos amigos criadores, né? Eu tô aqui para falar de um leilãozaço que teremos nesse domingo. É leilão criadores de Marcelândia e parceiros da AgroCity. Serão 3.000 animais para cria, recria, engorda. Os animais estão sendo filmados aqui em toda a região norte, são de excelentes criatórios. Eu já dei uma conferida nos lotes, estão extra de bom. Domingo vai ser dia de realizar bons negócios. O leilão começa a partir das 13 horas. A transmissão é do AgroCanal, também do nosso aplicativo, aqui da Ricardo Nicolau Leilões. E eu tenho certeza que você, parceiro, amigo, cliente, vai fazer bons negócios com a gente. Quem ainda não filmou o gado, estamos se aproximando aí já do dia do leilão, mas ainda dá tempo de entrar em contato com os nossos agentes comerciais e fazer aí as suas filmagens. Não ficar de fora desse leilãozaço. Só reforçando então, leilão criadores de Marcelândia e parceiros da AgroCity, nesse domingo, dia 21, a partir das 13 horas, transmissão do AgroCanal. E eu quero convidar vocês também para uma excelente oportunidade. Tá vindo aí o leilão de fêmeas Nelore Magda. A Magda que vem aí se consagrando, né? Cada dia mais espalhando a sua genética aí pelo Brasil, sendo reconhecida por criadores talentosos. E eu tô aqui ao lado da nossa parceira, a Tatiane, para bater um papo aqui com a gente e falar um pouco. A Tati que esteve lá, né, Tati? Conversou com o Evandro, conheceu o plantel, conheceu o trabalho que é realizado pela Magda, que vem aí disponibilizando as suas fêmeas agora no próximo dia 23. Exatamente. Boa tarde, Débora. Boa tarde, pessoal de casa. Nós estamos aqui para convidar vocês a acompanhar aí esse leilão aí que vem com excelente fêmeas. Nós estaremos com 120 fêmeas, viu, Débora? Entre elas aí vacas, novilhas, bezerras, muita genética para entregar. Inclusive, a gente separou até alguns lotes aí para a gente rodar para vocês verem a qualidade dos animais. Não dá para perder, estão excelentes mesmo. A gente vê aí, ó, um pool de imagens lá da Fazenda Magda. Olha que coisa linda. Coisa linda, as precocinhas aí do Evandro Piscinatti, da família Piscinatti. O Evandro que tem um trabalho de muita dedicação e que vem fazendo a diferença aí em muitos plantéis. E essa é a oportunidade. Exatamente. Tem que ter touro bom, mas tem que ter vaca boa também, com certeza, Débora. Inclusive, seu Evandro Piscinatti aí tá com frete grátis para o estado do Mato Grosso e também consulta para outros estados. Vale muito a pena conferir, viu? É muito desprendimento, né? Eu até elogiei particularmente o Evandro, porque abrir frete aqui do norte de Mato Grosso para tantas regiões do Brasil tem que ter muita segurança, tem que ter muita qualidade e um trabalho de excelência, assim como o Evandro vem fazendo lá na Magda, né? Sim. A família Piscinatti toda unida lá para realizar e entregar para você animais desse patamar aí, como você pode ver aí nas imagens filmadas lá na Fazenda Magda. Exatamente. E vamos chamar o lote 2, então, para a gente dar uma olhada? Pedir para o canal, enquanto o canal coloca o lote 2, eu já quero aproveitar, Tati, e dizer para os nossos amigos criadores que todos os lotes da Magda, os lotes dos leilões que vêm, os próximos leilões, já estão disponíveis lá no nosso site. Quero convidar essa turma toda para ir lá conferir os lotes disponíveis lá no site. Tem informação, tem contato para você fazer cadastro, para fazer sua compra, facilitar a sua vida. Exatamente, Débora. A gente está aqui para facilitar e contribuir aí com o plantel de vocês. E olha só esse lote 2, Débora, que fêmea excelente, com ótimo índice aí na BCZ, DK1. Inclusive, ela está prenha aí do 1400 da Terra Brava. É só animal bom, né? Evandro Piscinatti, muito caprichoso, com muita qualidade. no plantel dele, com certeza vai agregar muito aí para a fazenda de vocês, viu, pessoal? E aí, vamos passar o lote 7? Opa, o lote 7, então. Quais são os dados aí do lote 7, Tati? Fala para os nossos amigos criadores, enquanto o canal vai colocando aí, esse ainda é o lote 2, né? Mas o canal já vai providenciando aí, ó. Já tá na tela o lote 7. Olha só que bacana. Olha essa fêmea, que delicada. Uma fêmea muito equilibrada. Deca 1 também. Lembrando que essa fêmea, ela também está prenhe, ela tá prenhe aí do 1400 da Terra Brava, viu? Ô, Tati, e os animais do Evandro, eles vêm aí todos avaliados, né? Exatamente. O Evandro, ele participa as avaliações do PMGZ e também pela NCP. Então, você não fica aí muito engessado. Exatamente. Você sabe o que está levando para casa, é qualidade, é genética e vem aí garantido pela Magda, que tem feito história. Inclusive, o senhor Evandro Piscinatti, eles estavam lá na Exposebu, né? Levou uma fêmea aí no leilão que foi um sucesso, né? Foi um sucesso. Essa semana eu conversei com alguns compradores, todos compartilharam aí, ficaram sabendo dessa notícia, estão todos muito ansiosos para acompanhar esse leilão de fêmeas. Ô Tati, o Evandro já trabalha bastante tempo com a gente, além de parceiro de negócios, é amigo, né, cliente amigo nosso aqui. Bastante. E a gente acompanha essa evolução do Evandro, então assim, como ele faz um trabalho muito sério, ele e a família, a gente sempre fala do Evandro porque tá ali à frente, né? Sim. Mas tem toda a família por trás dando suporte aí. E eles têm um trabalho tão sério que a evolução deles tem sido muito rápida. E o reconhecimento que eles vêm recebendo é merecimento de um trabalho de tantos anos. Eu volto a reforçar, o nosso tempo aqui é bem curto, né? Sim. A gente consegue mostrar poucos lotes, mas assim, para vocês verem como está padronizado, como tem qualidade, tem ótimos índices, tem avaliação positiva. Então, assim, para o cliente amigo que quiser saber mais sobre esse leilão e os outros leilões realizados aqui pela Ricardo Nicolau, entre em nossas redes sociais, a gente tem Instagram, Facebook, tem o nosso site, pode entrar em contato com a gente e conferir lá todos os dados desse leilão e dos próximos. Falar com a Tati, falar com toda a nossa equipe comercial. E com certeza fará um bom negócio, né, Tati? Com certeza, Débora. A gente está aqui à disposição para melhor atendê-los. Tem catálogo aqui disponível, prontinho, saindo da forma aí, só para compartilhar com vocês e vocês fazerem a sua melhor escolha de plantel. Reforça para o pessoal de casa, então, a data e o horário desse leilão. Qual câmera que a gente tá? É dia 23, né, Tati? Exatamente. 23, na próxima terça-feira, e às 19 horas, horário do Mato Grosso. É isso aí, pessoal. É leilão de fêmeas Nelore e Magda. Não dá para perder, com certeza, essa oportunidade. Zaidan, muito obrigada. Muito obrigada. Boa tarde, Zaidan. Muito obrigada. Tiana, muito obrigado pelas informações aqui. Vamos saber agora com o Gabriel Borges quais touros do Genética BR têm sêmen promocional na semana. E a Ação Touros da Semana traz oportunidades para você. Dá uma olhada aqui, ó. Garapo da São Lucas Touro, da prateleira de cima em qualquer rebanho seletivo do Nelore Nacional. Na sequência, nós vamos trazer durante a apresentação dessa semana o grande esplêndido do Golias, linhagem Golias, filho do grande tijolo, touro de carne mais macia e de maior marmoreio da raça Nelore. E vamos trazer mais qualidade de carne para você, através desse toraço aqui, que é o Araguaia RMVC. Tá na prateleira de cima, hein, meu amigo? Araguaia RMVC, fazendo parte dos touros dessa semana, aqui nos Touros da Semana do Genética BR. Mas não para por aí, não. Tem novidade. Dá uma olhada o que vai aparecer na tela aqui para você, meu amigo. Laredo K.A. vem por conta da agropecuária Cataiama, touro de expressão, de carcaça, de funcionalidade. E vamos fechar com chave de ouro, trazendo ele. Olha só, é o grande brutal do Golias, o filho do bife na espécie. Esperta, doadora importantíssima lá do criatório do Nelore CS. Então tá aqui, Touros da Semana oferecendo oportunidades para você. Já que tá corrido, concentramos aqui 5 reprodutores da prateleira de cima, touros de ponta, para você já ir abastecendo os seus botijões para os protocolos de IATF. Então, não perca a oportunidade, oferta dos Touros da Semana, só que lembra da nossa regra. Mínimo de compra, 200 doses e máximo de 100 doses por touro. Não perca, não. Depois do intervalo comercial, as informações do clima. Cinco horas e 13 minutos, agora as informações do tempo, ao vivo do estúdio do Agroclima, as informações com a Júlia Marques. Boa tarde, Júlia. Boa tarde, Zaidan, para você e boa tarde a todos. Hoje a gente vai falar sobre o bloqueio atmosférico, viu? Vai impedir o avanço de frentes frias nesta quinta-feira. Com isso, mais um dia ensolarado em todas essas áreas claras que vemos aqui no mapa. Com o tempo firme, a semeadura do trigo segue a todo vapor. Segundo a Conab, em Goiás e na Bahia, já chegou a 90%. No Paraná, cerca de 39% da área do cereal já foi plantada. E não podemos esquecer, claro, de São Paulo, que merece aí destaque também, com o plantio chegando a 65%, muito adiantado com relação à safra passada. Só que ainda que esse tempo seco favoreça o plantio, pode faltar água no solo para o desenvolvimento dessas culturas, até porque não há expectativa de chuva nos próximos dias. Falando em chuva, são esperadas pancadas na faixa norte do país devido à atuação de instabilidades tropicais que podem provocar volumes entre 15 e 40 milímetros na região nortista. No período da tarde, a temperatura máxima pode chegar aos 29 graus em Marabá, mesmo sendo pancadas mais de chuva, a sensação é de abafamento mesmo. Muito calor em Confresa, no Mato Grosso, com máxima até de 32 graus. Em Araçatuba, que fica ali no interior de São Paulo, pode fazer 27 graus. Em Uruguaiana, no Rio Grande do Sul, a temperatura segue subindo e pode chegar aos 26 graus na tarde desta quinta-feira. E conforme já adiantamos, não há expectativa de chuva para os próximos dias em diversas áreas do país. Aqui destacamos, inclusive, Buritirama, na Bahia, que até domingo, pelo menos, o predomínio será de sol e calorão. A temperatura máxima é de 29 graus, 31 na sexta, e no sábado e domingo pode fazer até 32 graus à tarde. Em Teófilo, Otoni, Minas Gerais, também não chove nos próximos dias, viu? Mas apesar do predomínio do sol, a temperatura vai subir de forma muito gradual, principalmente porque os dias devem começar ali frios e com a formação de neblina até. À tarde, a temperatura máxima deve chegar aos 24 graus nesta quinta-feira, na sexta e até no sábado. No domingo, sobe aí para 25 graus. Zaidan, dos estúdios do Agroclima, para o Mais Pecuária. Valeu, obrigado, Júlia. Até a próxima. 5 horas e 16 minutos. Em São Paulo, mais de 3 milhões de bovídeos já foram vacinados contra a febre aftosa na primeira etapa da campanha nacional, que segue até o dia 31 de maio. Informações de Gustavo D'Angelo. O último relatório emitido pelo GEDAV, Sistema Informatizado de Defesa Animal e Vegetal, aponta que até o momento foram vacinados 3.082.755 animais de todas as idades contra a febre aftosa aqui em São Paulo, o que equivale a quase 30% do rebanho do estado. Ainda de acordo com o relatório parcial, 24.331 propriedades já atualizaram seu rebanho, totalizando 20% das propriedades mapeadas dentro do estado. Vale lembrar que a campanha de vacinação contra a febre aftosa segue em curso até o próximo dia 31 de maio e o produtor tem até 7 de junho para realizar a declaração da vacinação, que pode ser feita de forma online ou então o pecuarista pode emitir pela internet, preencher e entregá-la pessoalmente na unidade da defesa agropecuária mais próxima. De Araçatuba, São Paulo, Gustavo D'Angelo. O uso de fertilizantes especiais cresceu 33,2% no ano passado. A informação é do Anuário da Associação Brasileira de Tecnologia em Nutrição Vegetal. Esse é o tema do comentário de Antônio Resch. Resch, muito boa tarde. Olá, boa tarde, Jorge, boa tarde, telespectadores. É uma notícia curiosa, né? Parece que os produtores brasileiros adotaram mesmo esses fertilizantes especiais, ou bioinsumos ou biofertilizantes, são produtos mais naturais e parece, pelo menos o que eu leio, que eles são produtos que ajudam a recompor toda aquela microbiologia, se é que eu posso chamar assim, do solo. São produtos que não atrapalham ninguém. Eles transformam o solo, deixam o solo mais natural ou mais rico. E olha, o setor faturou, em 2002, segundo esse anuário, R$ 22,193 bilhões de reais. E a distribuição, quem compra esses produtos na indústria, são as revendas, compram 51,5%, seguido pelos produtores, que compram diretamente 38,5%, e, finalmente, as cooperativas, 10,1%. Segundo o presidente da Absolo, que é essa associação, um dos motivos do sucesso do setor é o investimento em pesquisa. No ano passado foram investidos 460 milhões em pesquisas para melhorar produto, arrumar produto novo, descobrir produto novo e por aí vai. E também é um dado bem interessante que todos os produtos de todas as categorias, que são várias, cresceram bastante. Os fertilizantes minerais, 37%. Os orgânicos 25,5%, e os organominerais 22,7%. Agora, quem mais usa esse produto, segundo sempre esse anuário, Minas Gerais 20,2%, São Paulo 16,4%, o Mato Grosso 13,46% e Goiás 10,86%. E o pessoal está animado, viu, Jorge? A Absolo congrega 139 empresas, fizeram uma pesquisa com essas 139 empresas e, para 2023, eles estão acreditando num crescimento novamente de mais de 30%. Boas expectativas, né? Fertilizantes orgânicos, biominerais, biofertilizantes, enfim. Opa, perdemos o contato com o Hash, mas não sei se o Hash ainda nos ouve, mas o João Pedro, que entra daqui a pouco com seu comentário do dia, disse que esse crescimento vai ser maior ainda, o uso de bioinsumos ou fertilizantes especiais aqui no Brasil, crescimento maior. 5 horas e 21 minutos para fortalecer a cadeia produtiva do leite. O Paraná, que é o segundo maior produtor nacional, busca investimentos para aproveitar os subprodutos e agregar maior valor à produção. Quem traz os detalhes é Mauro Andrade. Durante o encontro dos criadores de bovinos da raça holandesa, o secretário da Agricultura do Estado do Paraná, Norberto Ortigara, defendeu a expansão do mercado por meio do aproveitamento e da venda dos subprodutos do leite. Segundo Ortigara, atualmente cerca de 90% do soro que advém do queijo não tem aproveitamento econômico e acaba sendo desperdiçado, enquanto em países como a Nova Zelândia, 9 subprodutos são retirados do soro do leite. O soro do queijo é um insumo utilizado na indústria farmacêutica para a produção dos chamados whey protein, que auxilia no ganho de massa muscular e na redução da gordura corporal. O Paraná é o segundo maior produtor de leite do Brasil, com 4,5 bilhões de litros. É o 4º produto que mais gera valor no meio rural paranaense. Segundo o DERAL, a cadeia produtiva do leite gera um valor bruto da produção de 9,1 bilhões de reais. E esse número pode ser ainda maior caso o setor invista em tecnologias para fazer o aproveitamento dos subprodutos do leite. De Londrina, no Paraná, Mauro Andrade. Uma pesquisa do IMEA, Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária, realizada em abril, mostra que os produtores de carne bovina de Mato Grosso reduziram as intenções de confinamento do gado para engorda este ano. Dos pecuaristas que responderam o questionário do IMEA, 61% informaram que pretendem confinar animais este ano. 32% afirmaram que não vão confinar e 6% ainda não decidiram. A expectativa é a de que o total de animais de bovinos confinados este ano, em Mato Grosso, seja de 480 mil cabeças. Representa um volume 10% menor, caso essa estimativa seja confirmada, 10% menor do que o levantado na pesquisa feita em abril do ano passado. Segundo o IMEA, as principais preocupações dos pecuaristas para a tomada de decisão no confinamento foram as seguintes: preço do boi gordo, bastante pressionado, como nós temos acompanhado, baixa lucratividade e preço dos insumos. Se bem que no mês passado, observou o relatório do IMEA, os preços de grãos usados no coxo, milho, por exemplo, caíram mais de 30% na comparação a abril do ano passado. Com esse cenário de preços em desvalorização, é possível, diz o relatório do IMEA, que nas próximas pesquisas o Instituto registre aumento nas intenções de confinar. Lembramos que está em 62% dos que responderam à pesquisa. Então é possível que aumentem as intenções de confinar, de fechar os animais no coxo, diante de custos menores da produção da arroba. João Pedro Couti Dias, muito boa tarde. Boa tarde, Zaidan. O confinamento no Brasil nos últimos 3 anos foi uma montanha-russa. Se você lembrar, 2020, o pessoal lucrou 700, 800 reais por animal confinado. Você tinha um preço menor do bezerro do ano anterior, você tinha preço do boi magro bastante razoável e ainda não tinha dado o boom do preço dos grãos. Em 2021 veio a ressaca, você teve um preço já de bezerro subindo, como aconteceu em 2020, teve um preço do boi magro mais alto. O boi magro, ele representa 70% do custo do animal confinado. E você teve um aumento brutal do preço do milho e do farelo de soja. 2022 foi o ápice... Só até importar, né? Ah, com certeza. Teve uma situação até de importar foi muito difícil, né? Então, em 2022 você teve uma situação complicadíssima, que tinha um preço... Carregava um preço de um boi magro caro, que tinha tido um preço reajustado ao longo do tempo, e você teve o milho alto e o farelo de soja também. Então, o que aconteceu? Houve um déficit, prejuízo em 100, 150, depende do produtor, por animal confinado. O preço da arroba que eles botaram em cima do animal, o custo foi maior, desculpe, do que o preço que o frigorífico pagou. Esse ano, a situação é diferente, você tem um preço do bezerro que caiu no Mato Grosso, caiu muito. Hoje tem bezerro na nível de fazenda, menos de R$ 2.000, um animal de 6 arroba. Você tem um boi magro, 13.200, 13.300 também. Então, o boi magro, que é 70%, caiu de forma bastante significativa. Milho, por absurdo que possa acontecer, o milho que chegou a valer R$ 70 o saco, hoje se fala a menos de R$ 40 o saco, que é um item importante, que é os 30% na alimentação e manejo e tal. Você tem uma oferta grande de outros produtos, o próprio caroço de algodão, que chegou a valer R$ 1.400 a tonelada, hoje é R$ 1.000. Você tem DDG, que é um suplemento proteico, que é derivado da produção de etanol através do grão de milho, que tem mais ou menos a metade do teor de proteína do farelo de soja, a um preço bem competitivo. Então você vê um quadro que em termos de custo já fica bem melhor que o ano passado. O problema é qual é o preço que esse boi vai ter no segundo semestre, quando vai ser a grande parte dele vai estar pronto para abate. Fala-se muito no mercado da possibilidade de uma reação dos preços do mercado internacional, o que hoje está reagindo, mas de forma muito lenta, muito pequena. Só basta nós olharmos a última média que nós vimos agora segunda-feira, acima de US$ 5.000 a tonelada, chegou a bater 4.500, 4.600, mas precisa reagir mais. Se houver uma reação disso e o frigorífico precisar de animais, especialmente o boi China, a vaca china, animal novo, com bom acabamento, é possível que aquele ágio que chegou a ser pago em São Paulo de 15 a 30 reais, aconteça o mesmo em Mato Grosso. Se isso acontecer, viabiliza muito confinamento. O número de confinadores talvez caia, porque o pequeno e o médio, ele tem condições de sair do processo. O grande não, ele tem um investimento pesado, tem gente, tem uma estrutura montada, que é muito difícil ele ficar fora do mercado. Alguns grandes que estavam com ideia de não confinar, eu conversei com um deles agora, ele falou o seguinte: olha, o preço do boi está compensando, eu tenho soja um pouco estragada em função que colhemos na época da chuva, deu problema, vou usar essa soja como fonte proteica, vou comprar milho, tenho milho também produzido por mim, está na minha fazenda, ele vai fazer isso para transformar em carne e, consequentemente, agregar valor a esses produtos dele. Esse faz a ração em casa, fica... Baixa o custo, né? Fica viável, a diária, né? Vem para 16, 15, 16 reais por animal. Então, compensa. E também a possibilidade dessa reação do mercado. Isso é o mercado futuro não mostra isso, mas eu já vi alguns executivos de frigorífico falando que é possível, já que a China, que é a grande compradora de carne do Brasil, responsável por mais da metade do volume e 60% do faturamento, está falando que vai importar uma faixa de 200 a 230 mil toneladas mês. Ela vai ter que vir buscar no Brasil. Lá fora, outros países, como os Estados Unidos, que é um outro fornecedor grande deles, o preço é quase o dobro da arroba nossa. O americano está com 90 dólares por arroba. A Austrália baixou bem, está com 60. E os demais países, como a Argentina, que está sofrendo uma seca, dificilmente vão ter condições de ofertar muito grande. Então, cabe ao Brasil. Só que no Brasil teria que ter um preço um pouco melhor do que esse preço de 230, 240 que se fala no Mato Grosso. E, João Pedro, nós teremos menos carne, menos volume de carne este ano no mundo. Com certeza. Os grandes fornecedores, exceto o Brasil está com uma super oferta. Mas os Estados Unidos devem produzir de 900 mil até 1 milhão de toneladas a menos. Ou seja, a demanda tem tudo para se manter ou até aumentar, a demanda por carne. E a oferta será menor. Então, por essa razão é que existe essa expectativa de uma reação boa nos preços no segundo semestre. E tem uma outra variável que ainda é difícil você mensurar, é a questão do El Niño. O El Niño afeta muito a questão do hemisfério norte. Na Ásia, a própria Austrália também sofre com El Niño, o americano sofre com El Niño. Isso também é uma incógnita até que ponto essa questão do El Niño. Temperaturas elevadas e pouca chuva pode afetar na questão da oferta de forragem e do custo da produção de carne bovina. E essa oferta de carne que nós temos hoje no Brasil tem provocado um alongamento nas escalas de abate. Eu recebi agora há pouco do Vitório Amoroso Neto, que é o analista de boi da Datagro, informando que a escala hoje, na média do Brasil, está na casa de 10 dias corridos, atingindo máximas históricas. Tem estado que está com uma situação mais confortável e tem outros estados, como Mato Grosso do Sul, por exemplo, que as escalas estão mais apertadas. Por isso que, desde a semana passada, nós temos mostrado aqui que o preço da arroba tem subido em Mato Grosso do Sul, não só do boi, mas também da novilha e até da vaca pronta para abate, João Pedro. Mesmo com um volume grande de oferta de fêmeas, porque nós estamos vivendo um momento em que vai ser dado toque nessa vacada que teve com o touro até pouco tempo atrás. Essas vacas que estão em condições boas, normalmente com estado score corporal bom, elas são fáceis de você agregar um pouco mais de peso e ter uma oferta de carne. Vamos ter um bimestre daqui para junho, julho, possivelmente, onde que vai continuar a oferta de fêmea grande. Se você olhar hoje, as estatísticas falam em mais de 50% do abate são fêmeas. Isso no fiscalizado. A hora que você olhar o não fiscalizado, aí 95% é fêmea. João Pedro Couti Dias, até amanhã, João. Até amanhã, bom trabalho. Obrigado. 5h32, um pouco da nossa agenda de eventos. O AgroCanal transmite neste sábado à tarde o 5º leilão Sindi da Porangaba. Animais de pista, doadoras, fêmeas, novilhas, bezerras, garrotes e touros de central. A realização é da Connect Leilões. Nós vamos até Londrina, no norte do Paraná. Nosso amigo Luiz Alberto Tomé vai trazer as informações para a gente. Luizão, muito boa tarde. Muito boa tarde, meu amigo Jorge Zaidan. É isso aí, estamos para falar do leilão, do quinto leilão Sim de Porangaba, que será realizado agora no dia 20 de maio, né? Sábado, lá em Jardinópolis. Mas na sexta-feira tem o famoso jantar do Filipão lá, os clientes da raça Cindy que estiverem pela região ali de Ribeirão Preto, tem que passar na casa do Filipão para conhecer lá e degustar, né, do jantar lá, fazer uma companhia com todo mundo lá, com todos os criadores que vai estar presente na casa do Filipão. Filipão que é uma figura emblemática, né, sempre está em todos os leilões, contagiando com sua alegria, e agora é hora de retribuir o carinho e estar lá presente com ele lá no seu leilão, né? Leilão esse que ele faz com tanto carinho, a partir das meio-dia e meio, né? A partir do meio-dia e meio, pelo canal, pelo AgroCanal, tá? Dia 20 de maio, sábado agora. Nós estamos mostrando aí os animais. Eu vou pedir para o amigo, para a equipe técnica lá, posicionar para mim o animal SHFC 801, tá? E nós vamos vender 50% da manchete Porangaba. Se foi ele que tiver na tela, já chegou. SHFC 801, 50% da manchete Porangaba será vendida no leilão. Ela que é uma fêmea, filha do Bitelo Porangaba, na Barrila, que vai a Índio da Estiva. Portanto, uma neta do Mr. Carcaça. Olha a qualidade dessa fêmea aí, um ubere muito bom também. Animal com a pelagem sólida, né, da narina até a vassoura caudal, uma cor só. Um animal que agrada muito pelo seu racial, pela sua estrutura, por costelas, né? Um bom exemplar também. Aliás, o leilão da Porangaba, tanto dos promotores como dos convidados, está repleto de animais de qualidade, né? Então tá aí, esse é o lote número 3, né? É a ordem número 3, desculpa. É a manchete Porangaba, 50% vai estar sendo ofertada da manchete Porangaba, certo? Que é o SHFC 801. Bitelo Porangaba na Barrila, que vai a Índio da Estiva. Quero aproveitar também, pedir para trazer o HLCL 399. De acordo com o que está os vídeos lá no canal para nós, né? HLCL 399, 50% também da Imperatriz Porangaba. Essa daí tem um xodózinho especial da Queen, da rainha Helena Porangaba. Esse é o xodó dela. 50% à venda da Imperatriz Porangaba, ela que é uma filha do guerreiro AJCF, na Gaila Porangaba, que vai a Arcanjo. Olha aí, ó. Parida de uma bezerra muito boa a bezerra dela. Tá aí, 50% da Imperatriz Porangaba. Lembrando os amigos de casa, o leilão é no próximo dia 20, sábado, com transmissão pelo AgroCanal, a partir do meio-dia e meio, lá em Jardinópolis. O leilão é no sábado, na sexta-feira nós temos um encontro lá na casa do Felipão, na mansão do Felipão, né? Então tá aí, 50% da Imperatriz Porangaba, ela que é guerreiro AJCF na Gaila, que vai a Arcanjo, ok? Traz pra mim agora, que eu quero ver, o HFCS 161. Se eu não tiver errado, é isso mesmo. HFCF 161. HFCS 161, isso mesmo. Tá aí a Epopeia Porangaba. Epopeia Porangaba, essa é direto filha do Arcanjo. Gente, olha a pelagem dessa reis, que maravilhosa a pelagem dessa vaca. Filha direto do Arcanjo na Zoeira P, que vai a Veludo. Então os amigos que buscam linhagem leiteira aí, ó, tá aí no seu pedigree, intrínseco no seu pedigree. Uma pelagem também que agrada muito, a pelagem mais indo pro roxinho, que é a pelagem que todo mundo tá buscando no Cindy, essa pelagem, né? O roxinho. Então tá aí a Epopeia Porangaba, tá? Traz para mim na sequência, para os amigos de casa, e eu quero já fazer um convite aqui, amigo. Se você não conhece ainda a raça Cindy, procure saber maiores informações, saber maiores informações, vá lá na Porangaba, acompanha a Helena de perto lá, ela vai te dar maiores explicações. Entre na raça Cindy, você está entrando para uma família de grandes criadores e de grandes amigos, tá? Traz mais uma para nós, o HLCS 551. é a jabuticaba porangaba, que eu já tenho um outro convite especial. Aliás, não sou eu que vou falar, não. Já vai vir um convite especial para você. Jabuticaba porangaba, uma filha do Zorgo da Estiva, na aba porangaba que vai a Guerreiro AJCF, tá? Mais um lotaço aí do nosso leilão. Lembrando que o leilão é no sábado, a partir das 12h30, meio-dia e 30, pelo AgroCanal. Lá, direto de Jardinópolis, no recinto da Porangaba, na Fazenda Porangaba, certo? Nosso tempo está se esgotando. Eu quero fazer um convite também especial para o amigo de casa, para todo criador do Nortão, lá do Pará, do Estadão do Pará. No próximo dia 27 de maio, a partir das 11 horas, com transmissão pelo AgroCanal, o terceiro leilão terceiro leilão Tapajós, Fazenda Tapajós e convidados. Mas quem vai fazer esse convite para você é a patroa, é a dona Grícia. Grícia, chama o pessoal aí para nós. Amigo pecuarista e produtor, o Nelore da Laranja irá apresentar mais uma vez um gado com qualidade genética. E se a primeira e a segunda edição já foram um sucesso, a terceira será melhor ainda. Então eu convido você para o nosso terceiro leilão da Fazenda Tapajós e convidados, que será no dia 27 de maio, a partir das 11 horas, no AgroCanal. Mais informações com a Conect Leilões. Eu espero por você. É isso aí, tá dado o recado. Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Tá aí o convite da nossa patroa, Grícia, ela que está sempre à frente do trabalho lá junto com o Franco e toda a equipe da Fazenda Tapajós. Então, anote na sua agenda, amigo de casa. No próximo dia 20, a partir do meio-dia e 30, com transmissão pelo AgroCanal, o quinto leilão da Fazenda Porangaba, lá em Jardinópolis. E no dia 27 de maio, a terceira edição do leilão Fazenda Tapajós e convidados. Meu amigo Jorge Zaidan, mais uma vez, muito obrigado pela participação aí no seu programa. Esse programa que pode ter certeza é assistido, tem alta audiência. Meu amigo Jorge Zaidan. Obrigado, viu, Luizão? A casa é sempre sua, de toda a equipe da Conect Leilões. Obrigado pelas palavras, e eu tenho certeza de que a partir de agora nós teremos um leque maior ainda de audiência, porque desde ontem toda a programação do Canal do Boi está na Sky TV 24 horas. Até ontem estávamos apenas em alguns horários no final de semana. Agora não, todos os dias, 24 horas por dia, a programação do Canal do Boi. E os leilões como esse, esse não é do AgroCanal, né? Mas da nossa agenda de leilões, da própria Conect Leilões, também com uma participação maior, uma amplidão maior em todo o Brasil. Depois do intervalo comercial, vamos destacar a Expo Brasília 2023, que começa na semana que vem no Distrito Federal. Começa na semana que vem a maior feira tecnológica do Distrito Federal, AgroBrasília 2023, nos arredores da capital da República, lá no PADEF. Esse é o local de realização da AgroBrasília. Nós conversamos, nossa equipe na capital, com o presidente da feira sobre as novidades desta edição. Veja com Flávia Rabelo. O evento, que acontece entre os dias 23 a 27 deste mês, será no PADEF, uma região rural a 40 quilômetros do centro da capital do país. A feira vai contar com expositores do Centro-Oeste e de outras regiões. A feira, na realidade, ela não é direcionada ao público do DF ou de fora, é uma feira direcionada ao produtor rural. É uma região nossa agrícola muito extensa, que abrange uma área de 200 quilômetros em torno da cooperativa. Nós temos muitos produtores aqui de Cristalina, de Goiás, de Minas Gerais, vem pessoas da Bahia, vem pessoas de Mato Grosso. Então é uma feira assim que ela busca atender o interesse do produtor e todo o nível de produtor, desde um pequeno produtor até o grande produtor. Entendi. E essa é a volta dos grandes eventos do agronegócio depois da pandemia, né? Qual é a sua expectativa para a AgroBrasília nos negócios e na presença de público? Olha, no ano passado nós tivemos 4,5 bilhões em negócios. A gente espera esse ano superar essa meta e o público no ano passado foi em torno de 130 mil pessoas, que nós também esperamos isso. Nós já superamos uma meta que é são os expositores. Nós estamos com 560 expositores, a feira já está totalmente vendida e tem uma grande expectativa com relação a ela. Muito se tem falado em tecnologia, né? Essa é a marca da feira? A feira é uma feira tecnológica que a gente chama, né? E a gente busca implementar e levar a tecnologia para o produtor. A gente acredita que através da tecnologia o produtor pode ter uma produtividade maior, pode ter um ganho maior e uma vida melhor. E esse é o nosso objetivo. E José, o que nós vamos ter de diferente com relação às outras edições, né, da feira? Nessa feira a gente vai ter, vai acontecer na feira o Pulses Day, que é um evento organizado pelo IBRAF, que é um evento que busca trazer novos produtos, assim, novas possibilidades de produção para o produtor, que são grão de bico, lentilhas, ervilha, e é um mercado que esse grupo está vendo como um grande potencial de exportação. Então nós vamos ter esse evento lá, vão ter vários expositores, vários palestrantes, é um evento muito interessante. Além disso, nós vamos ter um espaço de inovação junto com o SEBRAE, onde vão ser apresentados startups com soluções novas, novas tecnologias digitais para o produtor rural. Eu queria aproveitar e convidar os produtores aqui da região para participarem da AgroBrasília. Já é a 15ª edição, é uma feira já tradicional e uma feira muito focada na tecnologia para o produtor melhorar a sua vida, a sua produtividade e, assim, o nosso objetivo é esse, elevar a tecnologia para o produtor rural. 5h46, horário de Brasília. O Canal do Boi transmite amanhã à noite, 20h, horário de Brasília, o leilão Touros CTJ. Cerca de 80 reprodutores Nelore de primeiríssima linha do rebanho de Cláudia Tosta Junqueira. Será um leilão presencial, para o qual vocês estão convidados. Os organizadores, a Cláudia, Marcos Soriano, da Leilosul, vão receber o público com uma carne de Nelore, um chopinho antes do leilão, que será transmitido aqui no Canal do Boi. Nós vamos até Bataguaçu, na Leilosul. O Marcos Soriano recebe hoje a Cláudia Tosta Junqueira para mostrar um pouco mais do gado que será vendido amanhã à noite. Muito boa tarde, Soriano. Cláudia, os animais chegam quando no recinto da Leilosul? Boa tarde, Zaidan. Boa tarde a todos que acompanham no Mais Pecuária. Chegando na reta final, esse grande evento aí, que a CTJ, Cláudia Tosta Junqueira, vai trazer amanhã. Os animais estarão chegando amanhã cedinho. Amanhã de manhã você já pode passar aqui, quem quiser vistoriar os animais, logo lá na hora do almoço. Pode vir almoçar conosco aqui na Leilosul, que nós temos a cozinha da Leilosul aqui para receber a todos. Mas hoje eu estou aqui, é um prazer aqui estarmos aqui, essa volta aqui, que nós já fizemos 2 leilões aqui, a Cláudia aqui presente aqui conosco, aqui hoje, falando um pouco, e é um prazer, né, Cláudia, estar aqui com você e a gente poder voltar a plantar essa semente aqui em Bataguaçu, você tão pertinho aqui, e voltando a ofertar produtos pelo Canal do Boi amanhã, a partir das 20h, com transmissão pelo Canal do Boi. Boa noite, Cláudia. Boa noite a todos aí de casa. Eu agradeço muito aí as palavras do Marco, mas é um prazer voltar a fazer leilão sim aqui. Essa região é muito boa, a gente conhece muita gente, a fazenda está muito perto aqui. E eu e o Marcos temos uma intenção de fazer realmente, fomentar, fazer um trabalho melhor, um desenvolvimento melhor, trabalhar com mais intenção, mais intensividade aqui, fazer 2 leilões por ano. E fazer a apresentação de gado na fazenda, chamar o pessoal. Eu acho que é muito importante a gente fixar um ponto e desenvolver o trabalho, mostrar para todo mundo. O leilão vai ser muito interessante porque nós vamos ter uma variedade de reprodutores de todas as linhagens. São touros modernos, como Landau, nós temos Paraná da Matinha. A gente tem 2, 3 touros aí do trabalho do Zé Humberto, Fazenda Camparino, que é o Gandac, Rendife, né? Estamos usando o Fenômeno. A gente está vendendo também reenarmador. Então, acho assim, nós temos muita variedade, caiaque, então tem para todos os gostos, todas as escolhas. E é importante que a gente tenha essa análise, esse estudo, porque a gente vai vendo que cada um tem uma adaptação melhor na região, as linhagens que trazem mais habilidade materna, linhagem que traz uma coisa que eu tenho percebido, que os produtores estão procurando muito, que a gente tem trabalhado já faz uns 10 anos, é trabalhar o temperamento do gado. E isso tudo se faz com genética. Tem touros que realmente são mais dóceis, são mais calmos. A torama nossa está muito calma, não briga, não, sabe? É mais fácil de manejo, de pasto. Eu uso também meus touros lá em Camapuã, no gado a campo, e a gente vê que a novilhada se torna mais calma, ela aleita melhor. Então, eu acho que essas linhagens é muito importante. A gente conhece hoje já, depois de 30 anos trabalhando aí, as linhagens que realmente os touros dão linhagens melhores, né? Um animal mais calmo, ele pare melhor, ele cobre melhor, os reprodutores também são mais tranquilos. Então, isso tudo ajuda muito no manejo, no criador. Importante também falarmos da sanidade animal. Podemos mostrar os lotes também, né? Vamos passar os lotes. Essa é a garrotada do ano que vem. Essa garrotada é que vai ser para o ano que vem. Exatamente. Então, olha aí, olha os lotes. Esse é o lote número 1, Cláudio. Exatamente. É um touro aí, filho do Mistério, que é filho da Grande Flagra, campeã nacional 3 vezes. É uma vaca maravilhosa, tudo que ela dá, porque a gente pensa muito só no pai, mas o gado é feito de pai e mãe. É muito importante vocês lembrarem que a linhagem materna, a gente é igual humano, metade puxa para o pai, metade puxa para a mãe. Então é muito importante conhecer também as matrizes, sabe? O que é que vem para trás, porque tudo isso reflete lá na frente. Agora, uma coisa é assim indiscutível, e eu tenho muito orgulho de falar, que a precocidade do nosso gado, o peso a desmama é maravilhoso, a bezerrada nossa... Olha o lote número 3 aí, Cláudio. Gosta, faz fila para comprar, e é uma bezerrada linda, maravilhosa, participamos muitos anos da feira de Camapuã, do leilão do criador, leilão do fazendeiro, sempre... estamos em primeiro ou segundo lugar, já fizemos campeonatos. Então, o nosso gado realmente é um gado especial. A gente abate boi muito pesado, muito cedo. Para quem quer vender bezerro... Olha que racial, hein? É lindo. Coisa linda. A torama está muito bonita. O gado nosso, eu falo com muito orgulho, tem muita carga genética, por isso que ela tem essa beleza racial. O gado todo está com o umbigo curto, bem corrigido. É uma coisa que a gente... faz questão de trabalhar também. Então, acho assim que quem vier vai ficar muito feliz. É, Cláudia, é que nós estamos mostrando esse lote, por exemplo, é o lote número 10 aí, ó. É um jamal, entendeu? O filho do jamal. Jamal é um touro, gente, de 1.400 quilos. É muita carne, uma beleza racial incrível. É um touro 40 espetacular. De 7 esse reprodutor aí que nós vamos comercializar amanhã, hein? É, nós vamos ter alguns filhos do jamal. Eu acho que a cobertura do jamal, eu vou pedir para até colocar no dia do leilão o filme dele, o vídeo dele. É um touro, assim, espetacular, apaixonante. O jamal é um touro tão grosso, tão carniceiro, que chegou numa idade de 4 anos, ele não passa mais nos troncos, é difícil até para entrar no caminhão, para transportar, porque ele é um boi realmente muito grosso, muita carne, de cima e embaixo, muito saudável, é um boi muito sadio. Esse agora, hein, Cláudia, é um boi filho do Paraná em Innsbruck. Paraná da Matinha, que é um grande 41 criador. 840 quilos esse garrote aí. Exatamente, o Paraná da Matinha é um boi que deu certo em vários rebanhos, tem um índice de avaliação altíssimo, muito bom. É um trabalho que faz o pessoal da Matinha lá em Uberaba também, que é muito reconhecido, né, aprovado por todos. Então, é uma outra linhagem de genética, né? Pode ir rodando, Campo Grande, outros lotes aí, que nós vamos comentando e mostrando um pouco dos lotes. O leilão é presencial, sempre frisando, leilão presencial, que isso é muito gostoso. Voltando o leilão presencial, ó, o lote número 15, hein? É o lote número 15, é o filho Jamal também, outro filho Jamal em Geru, em Vaca Geru. É, em Vaca Geru, foi o grande campeão nacional. O Geru é um touro maravilhoso, as vacas recordes de peso e de e de preço, né, a maioria delas hoje é gero, é um grande touro da atualidade, é linhagem de criação do Brumado, vem do nosso criador querido, seu Rubico de Carvalho. Olha que touro lindo, linha de dorso, garupa, cobertura. Nossa. E é um garrote jovem, né? Você vê que é muita precocidade, né? Ei, Cláudia, você sempre preocupou em manter o racial, né? Sempre fala, nós conversamos isso, trocamos ideias sobre, né, a padronização nesses 25 para 30 anos de criação que você tem. Sempre buscou e nunca abandonar o racial, né? Isso é muito importante, né? Isso é muito importante. E é importante que as pessoas saibam por quê. Trabalhei muito com o Dr. Arnaldo Manuel, que foi presidente da BCZ, com o Dico Borges, que foi o grande orientador e grande parceiro do seu Torres Homem Rodrigues da Cunha. Trabalhei com vários geneticistas e uma coisa é verdade que a gente vê, né? Eu já estou no número 22 mil de gado PO, né? Então, veja bem, você tem muita experiência, a gente pesa o gado semanalmente, a gente pesa o gado toda desmama, mensalmente. Então, a gente faz avaliações, é um longo tempo, não é de ontem. A gente começou a criar faz muitos anos. Então, a gente percebe que o que eles falam para a gente, o Dr. Arnaldo principalmente me ensinou isso muito. O animal que tem carga genética, caracterização racial, que ele tem essa beleza racial. O que significa beleza racial? Mais fertilidade e mais transmissão do que ele tem de bom. O gado feio, com a cabeça ruim, que não tem muita carga genética, que não tem caracterização racial, ele não transmite as qualidades. Então, é muito importante, hoje nós temos aí, além disso tudo, a avaliação do genoma. É muito importante estudar isso e ao longo dos anos a gente percebeu isso. Quanto mais carga genética, mais caracterização racial, mais a cabeça bonita tem. Porque o gado Nelore é isso aí. Agora, tem outros animais que são azeboados, que tem a orelha mais pesada, que é um gado mais feio. Esse gado é muito difícil de passar as qualidades para os seus filhos. Então, nem sempre a bezerrada dá tão boa. Gente, a bezerrada que a gente vê e que vende, muita gente que compra, volta para comprar de novo, porque a bezerrada faz fila de gente no curral para comprar. É uma coisa de louco, eu falo porque isso é uma realidade, entendeu? E é bom falar. Sem dúvida, e explicar, né, por que produzir diferenciado no racial, produzir carcaça, produzir tudo, isso é completo, e tem que ser completo, né, Cláudia? Então, olha que boi equilibrado. Eu gostaria... É um animal maravilhoso. Colocar lote número 40, eu queria que colocasse para mim o lote número 40. Lote número 40. Vamos lá no lote 40. Lote número 40, aí, ó, vocês colocando, o lote número 40... O lote número 40, hein? Ele é esse reprodutor, isso aí mesmo. É o lote 40, é rei armador em vaca Big Ben. É rei armador numa vaca chamada Estrela. Essa vaca é filha da Jordânia J. Galera. A Estrela, a Jordânia foi a vaca que mais produziu embriões, é a vaca de maior fertilidade dentro da raça Nelore, gente. Cada aspiração dela, ela dava 300, 380 ócitos, era uma coisa de louco e todo mundo sabe disso. Então, é uma matriz que eu trabalhei muito, esse animal é filho de uma transferência de embrião, é uma doadora nossa, super consagrada, que coloca vários animais em pista, premiados, por ter um peso acima da média, por ter precocidade, por ter fertilidade, habilidade materna. Essa vaca hoje, a mãe desse garrote, já tem com a gente 92 filhos. Olha que espetáculo. É uma vaca hoje de 11 anos, está super saudável no plantel, longevidade. Um garrote desse tem uma fertilidade incrível. Essas avaliações desses garrotes têm um resultado incrível. E fora a beleza racial, carcaça, comprimento, você vê que é um garrote novo, mas tem um peso extraordinário, já está com acabamento lá na frente. E esses garrotes estão preparados para trabalhar, eles não estão sendo tratados. E a idade dele, 20 meses somente. 20 meses, 20 olha aí, meses. Que monstro. É um boi maravilhoso, é boi que vai pesar aí 1.000, 1.100 quilos. 17,21 É espetacular. É isso que eu falo, gente. Muitas vezes eu vejo que as pessoas estão usando touros aí, que vai na central, compra sêmen de touro que pesa aí 950 mil quilos na sua idade aí adulta. Esses touros que você compra no leilão, esses touros da criação nossa, pesam 1.000 quilos facilmente. Então, para que você vai gastar tempo em seminar com um animal que pesa menos do que você pode estar usando na fazenda? Sem ter essa todo esse tempo, para fazer todo esse trabalho. Então, se você compra bem, é muito importante investir em reprodutores. Um reprodutor cobre numa fazenda 8, 9 anos, gente, prestando um trabalho maravilhoso. Então, é importantíssimo isso, você vai trocando os lotes. É, a longevidade do animal, do Nelore, do Zebu, é muito grande. Então, é muito importante isso. Se você tem um animal de altíssima qualidade, você não precisa nem inseminar. Pode colocar o lote 45, por favor. Lote 45. É mais uma máquina aí, né? Lote número 45. Esse ainda é o lote 40. Aí, é o 45, ó. Esse também é um dos destaques aí, novinho, 16 meses. Hein? Esse é a azeitona da empada, gente, olha. Esse nós colocamos aí no leilão, é uma deferência especial, leilão, um garrote maravilhoso. Ele foi filmado há 4 meses atrás, esse garrote hoje está muito maior, mas eu filmei logo após a desmama, porque ele desmamou com um peso extraordinário, ele desmamou com 480 quilos, hoje ele está com 630 quilos, com apenas 16 meses. Olha, é um boi pronto, é um bezerro pronto, se você quiser matar, isso chama-se precocidade. Olha a garupa, carcaça, paleta, cupim, é isso que a gente precisa, você ter gado que... com 1 ano e meio está pronto para você matar. Porque olha o acabamento, a cobertura de capa de costela, gente. É um espetáculo, a beleza racial. Olha, dá vontade de levar para casa. Esse garrote é lindo, ele chama Prado 17, também é filho de transferência de embrião, mas é um garrote maravilhoso. Quem tem uma cabeceira de vaca, que quer usar, que quer jogar, quem precisa de um touro de repasse, e quem ele está pronto para trabalhar. Então, mas é assim, isso é um exemplo do nosso trabalho e eu fico muito feliz, muito orgulhosa de mostrar, porque realmente, assim, a gente tem que falar e mostrar, né, o que acontece. Correto, né, Cláudia? Muito bom, estamos aí na reta final do nosso evento, vamos estar chegando amanhã os animais aqui, a partir das 9 horas da manhã, estaremos aqui e vamos levar você para todo o Brasil. O leilão é presencial, eu quero que você esteja nos acompanhando, venham para cá, vai ter uma confraternização. É, agora é hora de estar aqui presente com a gente, né? Vamos confraternizar, porque nós ficamos tanto tempo presos, gente. Vamos sair de casa, vir encontrar os amigos, bater papo. A Covid já acabou, nós estamos vivendo um novo momento e é tão bom encontrar os pecuaristas e as pessoas. E os amigos, né? Eu e os amigos, trocar ideia. É ótimo. Nós estamos esperando todo mundo aqui para tomar um chopp gelado. Então, esperamos vocês amanhã, a partir das 20 horas, horário de Brasília. Venha para cá, será um prazer receber a todos e com a transmissão do Canal do Boi. Esperando vocês todos aqui amanhã na Leilão Sul. Legal, obrigado Soriano, Cláudia Junqueira, e o leilão terá uma audiência maior amanhã, viu Soriano, Cláudia? É porque desde ontem toda a programação do Canal do Boi também está na Sky. Veja as informações. O Canal do Boi agora está na Sky 24 horas todos os dias da semana. As melhores informações e oportunidades de negócio do Agro Nacional você confere em 2 canais, 165 e 565 em HD. Dê mais visibilidade aos seus negócios. Canal do Boi agora está na NET e Claro TV, parabólicas analógica e digital e na Sky 24 horas. Canal do Boi é SBA. Ninguém acredita mais no agronegócio do que a gente. Depois do intervalo comercial, a etapa final do De Olho na Fazenda Tabapuã, Copacabana. Etapa final do De Olho na Fazenda Tabapuã, Copacabana. Hoje à noite teremos o leilão com realização da Central Leilões às 8 horas de Brasília. Mas a partir de agora você tem 1 hora com apresentação especial do gado que ainda não foi vendido nesta edição. Muito boa noite, Daiana. Olá, Zaidan. Muito boa noite para você também. E a gente já vai dar início, então, a essa última etapa, a etapa final do De Olho na Fazenda, que foi iniciado no dia 11 de maio e vai terminar hoje, agora até às 7 horas da noite. Estou aqui com vocês, trazendo a última oportunidade para você que está em casa, de olho aqui na Fazenda Tabapuã, Copacabana, de adquirir o animal aí a preço fixo, tá? Facilidades no pagamento, frete gratuito, porque logo mais às 8 da noite será realizado, então, o leilão. A gente lembra que a Tabapuã Copacabana é a fazenda que tem 40 anos de experiência aí na criação da raça e traz gados aí para você enriquecer o seu plantel com reprodutores aqui muito bem avaliados, a avaliação genética feita pela PMGZ, e a gente quer começar então trazendo grandes oportunidades para você aproveitar essa reta final então e não perder esses animais a preço fixo. Eu vou começar, então, chamando na tela o lote 1, né? A gente sempre vai começar aí pelo lote 1, para vocês conferirem. Aí esse animal é um touro 9.990 da Copacabana. Esse touro também, ele tem muita boa avaliação, Deca 1, em vários quesitos. Um índice de ABCZ de mais de 13 pontos, olha só, é filho do taludo e da fêmea 8043 também da Copacabana. Esses gados que estão sendo oferecidos nessa noite estão em campo, a pasto, tá? Não foi feita uma preparação prévia, eles estão aí desempenhando aí a rotina deles, conforme vocês estão vendo, exatamente da forma que vocês estão vendo. Então, vocês podem perceber como são animais sadios, cheios de qualidades para vocês, então, para garantir um bom reprodutor aí no seu rebanho. E esse lote, olha o preço dele, R$ 450, parcelas fixas, dividido em 30 vezes. O frete é gratuito, a nossa mesa operadora está a postos esperando a sua ligação para tirar dúvidas e também para você fechar negócio. Aqui é assim, ligou, é seu, tá bom? É preço fixo. Os nossos números eu vou falar então, é o 183622 4999 ou 18996788366. Lembrando que estamos falando ao vivo, agora são 6h09. A gente fala aqui pelo horário de Brasília, ao vivo pelo estúdio da Central Leilões, que está localizada aqui na cidade de Araçatuba, no noroeste paulista. Agora eu vou chamar o lote 2 e vou apresentar minha companheira que está aqui nessa noite, a Fernanda Feirelli, que vai também trazer mais detalhes técnicos desses animais aqui. Ai, gente, eu vou repetir. Última oportunidade, daqui a pouquinho, às 7 horas da noite, a gente vai terminar essa rodada e vai acabar o preço fixo, porque vai vir na sequência o leilão. Então, vamos aproveitando, pegando o telefone aí, para aproveitar essas super condições. Fernanda, vamos falar desse lote 2, então, que é o 7 da Copacabana. Primeiramente, boa noite, Dayana, boa noite aos telespectadores, amigos, clientes da Central Leilões. Então, ó, última chance de comprar no preço fixo, né? Esse é o lote 2, é um touraço ali de geração 2019, tá? Um touro que traz uma conformação muito funcional, um touro que traz uma carcaça que corresponde ali ao trabalho a campo, né, Dayana? Um animal costeludo, tá vendo a relação ali de costelas e membros, de frame precoce. É um animal que está enxuto, mas mostra todo o potencial a campo, tá? A genética dele reflete a campo que ele vai produzir dentro do plantel. Um animal de umbigo corrigido, um umbigo muito bem, um vergalho muito bem direcionado, olha só. É um destaque esse touro, viu, por falar Dayana? Em genética, ele vem aí de uma genética aí muito bem avaliada também, né? Filho do Viber, da Copacabana. É isso mesmo. Eu quero até agradecer aqui, ó, tem um pessoal chamando que o Thiago Chiarapa, nosso parceiro aqui, um abraço para ele, tá vendo a nossa apresentação aqui, né? O seu Edson, que carimbou. A gente vai carimbar, né, os produtos aqui? Vamos sim, a gente tem que... O pessoal tem que aproveitar essa oportunidade. Confirmou. Ele escolheu a dedo alguns lotes de fêmeas, de matrizes, novilhas prenhes, junto a um touro muito bom ali. A gente vai mostrar um pouquinho e vai carimbar no ar aqui para vocês terem noção da qualidade que o seu Edson está levando para o plantel dele. Tá? Então vamos falar um pouquinho desse lote 2. É um filho do Viber, tá? Com 6480. 6480 que vai a terno, né? E vai arqueiro também fechada, Copacabana, linhagem Copacabana. É um touro que traz muito boa avaliação do PMGZ, né? Avaliação de sumário, trazendo a DECA 1 para as principais características de interesse econômico, como peso de esmame, como total maternal, tá? Peso ao sobreano, animal também bem avaliado para a área de olho de lombo, e é um pacote completo que vai ser ofertado. Última chance de comprar no preço fixo, tá? Parcelas, então, a R$ 470,00 em 30 parcelas e o frete é de graça. Você não vai ter problema nenhum, você só vai ligar para cá, confirmar a sua compra e depois receber o animal aí na sua fazenda. Reforçando que essa raça é de muita fácil adaptação, qualquer região do país. Então você tem aí um reprodutor para agregar o seu rebanho. E a gente chama na sequência, então, vamos chamar o lote 4 para vocês, então, verificarem. A gente quer aproveitar e mandar um abraço para todos que estão ligados aí em vários estados do país. Tá? Nossa mesa operadora está aqui, está a postos para te atender. Aproveita esse tempo de olho na fazenda, que é a hora de você tirar suas dúvidas e interagir aqui ao vivo com a gente para conseguir aí a melhor compra possível para agregar o seu rebanho. Fer, vamos falar desse lote 4, então? Vamos falar mais um touro aí que mostra todo o seu potencial de produção a campo, que é isso que a gente quer, né? A gente sabe que o Brasil é um país que trabalha muito, né, sistema extensivo, né, a maioria do seu sistema de produção é extensivo, animal totalmente a campo. E a gente quer isso, quer buscar animais que vão desempenhar um bom papel a campo, né, comendo o capim ali, mostrando... Porque esse animal, lote 4, tá desfilando aí na tela, um animal que não está supertratado, é um animal que mostra a sua musculatura bem evidenciada, mesmo nessa condição, nessa conformação a campo, tá? Que é isso que reflete uma genética bem direcionada. Então, nós temos no lote 4, nós temos um filho do Benedito do Coca com 7558 da Copacabana, animal que traz no seu sangue linhagens direcionadas para desempenho, para produção a campo, e é isso que a gente está vendo nesse touraço. Muito bem avaliado também, é um touro Deca 1, também alto índice, e potencial para produzir filhos e filhas de muito peso, gente. Ele é Deca 1 para peso sobreano, tá? Com mais de 11 quilos ali. Então, ele vai agregar, né? Ele tem o potencial de agregar mais de 11 quilos, além da média dos animais ali, tá? Então, quando a gente põe na ponta do lápis, gente, é quase um arroba a mais de peso. E quando a gente fala de peso que ganha, isso é lucro, né? Opa! E é isso que a gente quer, assim, que você faça um bom investimento, que tenha um excelente retorno e fique satisfeito com a sua compra. Parcela fixa, R$ 450,00. Mesa operadora aqui a postos. A gente está com o nosso gerente comercial Guilherme, o Eric, o Figueirinha, o Eduardo também, tudo aqui a postos para atender você. Os nossos números eu vou repetir, então, para você correr e pegar o telefone e ligar, aproveitar que está todo mundo aqui, tira dúvida, vamos fazer um bom negócio, aproveitar essa reta final aí do De Olho na Fazenda e aproveitar os preços fixos. Então, liga para a gente ao 18 3622 4999 ou 18 996 37 2999. Vamos chamar o próximo lote, então, na telinha para vocês. Vamos chamar o lote 5 para apresentar, então, esse touro A72 da Copacabana. Já está na tela. Olha esse touro aí. É, touraço bem pigmentado, um tourão escuro aí, ó, para quem gosta de uma pigmentação mais forte, né? Um touro que também traz na sua linhagem, é um irmão paterno, né, do lote anterior, também do Benedito, do Coca, em linhagem da 8223 ali, fechado Copacabana, tá? Um animal que mostra também um potencial bem interessante no desenvolvimento de carcaça a campo, tá? Eu estou chamando essa atenção para animais que trazem bom desempenho, mostra uma boa conformação a campo, porque são animais que não estão supertratados, e isso tem uma vantagem. Na hora de você levar para casa um touro desse, você não vai precisar fazer aquele período de adaptação, aquela transição de uma dieta de maior concentrado para uma dieta de maior volumoso, né, do sistema a campo. Então, nós temos esse touro que está mostrando tudo isso aí, ó, nessa carcaça enxuta, nessa carcaça que vai deixar produtos diferenciados no plantel, e está disponível a R$500 de parcela. Ou seja, é muito prático, né? Você não vai ter trabalho nenhum. Então, é só a parte da adaptação do transporte, né? Da viagem, mas depois ele já vai estar aí prontinho aí no seu pasto para fazer, então, agregar o seu rebanho. Parcela fixa de R$500, nossos telefones estão esperando por você. Vamos aproveitar, aproveita, gente, que o pessoal tá tudo aqui ao vivo para conversar com você. Última chance do preço fixo. É hora de fazer um pacote e pedir desconto, que o pessoal tá tudo aqui para te atender, fazer condições facilitadas. Então, não vamos perder essa oportunidade, né? É isso mesmo. Ó, o cliente, o seu Brito, ele entrou em contato conosco aqui, já olhou os lotes que poderiam atender, já escolheu ali, montou um pacote, comprou 9 matrizes, 9 novilhas, um reprodutor. Falou: Fernanda, eu estou iniciando, eu gosto da raça Tabapuã, eu quero essa raça, eu já... Mas eu já vi que ele pensou os animais bem avaliados, viu? Pois é, ó, fez uma boa escolha. Seu Brito sabe do que estava comprando, e ele está até aqui com a gente. A gente vai carimbar o lote do senhor, viu, seu Brito? Muito obrigada, viu? E vai fazer um excelente trabalho, porque tem genética, tem avaliação, tem seleção nesse plantel. Gente, o Tabapuã da Copacabana, há 40 anos faz esse trabalho de seleção, sempre direcionando os animais ali para a questão de desempenho, tá? Desempenho, produção a campo, que é isso que a gente está ofertando hoje. Maravilha. Gente, só para a gente saber a localidade do Brito, ele está falando de onde, Fer? O seu Brito, ele é do Mato Grosso. Mato Grosso. Já, esqueci a cidade, mas eu já vejo aqui para vocês, já falo. Seu Brito, maravilha, passa uma cola aqui para gente. Aproveita que a gente está online aqui, ao vivo, já passa para gente. Então, muito obrigada por estar ligadinho aqui, acompanhando com a gente o De Olho na Fazenda. Eu vou chamar agora o próximo lote, porque o próximo lote é o 6, que já foi carimbado, então nós vamos pular para o 7. Tá, vamos lá, então, mostrar para vocês o lote 7, que é o A79. Esse é o touro aí que vocês estão vendo, também uma excelente oportunidade, que a Fernanda vai comentar um pouquinho para a gente, então, dessas avaliações desse animal. Daiana, antes de mais nada, o seu Brito está perguntando aqui se a gente já abriu o lance. Não, seu Brito, é uma apresentação dos lotes do shopping, tá? Os animais continuam com valores fixos, com os preços fixos, E logo mais, às 20 horas, aí sim nós teremos o remate, né, o leilão, e aí sim teremos as disputas, a disputa de lances, tá? Então, aqui a apresentação dos lotes. Aliás, se o senhor quiser fazer um excelente negócio, novamente, fazer mais um excelente negócio, tá aí, ó, para fechar os lotes a preços fixos ainda, tá? Estão disponíveis preços fixos. Vamos falar um pouquinho do lote 7. O lote 7, mais um irmão paterno do lote anterior, dos lotes anteriores, né? Também em matrizes fechadas em Copacabana, tá? Da mesma forma, mostra todo. A gente fala aqui de um padrão e fica até repetitivo, mas são animais rústicos, tá, gente? A própria raça Tabapuã, como um zebuíno, tem essa fácil adaptação, fácil conversão de capim em carne, né? Isso a gente vê muito bem nessas carcaças aí, né? Fácil de visualizar essa característica que eu estou ressaltando aqui. Gente, e é isso que o animal tem que fazer mesmo, ele tem que converter, ele tem que andar, ele tem que montar, tem que cobrir fêmea, tem que transformar o capim em carne, e é isso que a gente está ofertando, sem maquiagem. Né? Quem tem olho para gostar, para achar bonito animal de maior peso, né? Animal super tratado, tem olho para ver que o animal também, em condições a pasto, também são excelentes. Né? Esse indivíduo aí, lote 7, muito bem avaliado também, tá? E de excelente linhagem. Muito bem, parcelas fixas de R$ 500,00. Condições facilitadas, frete gratuito. Repetindo, então, é a última chance, é a última fase do shopping, do De Olho na Fazenda, para você adquirir esses animais, então, a preço fixo, tá? Logo mais, às 20h, será iniciado o leilão, então, da Tabapuã Copacabana. Vamos chamar o próximo lote da sequência, o lote 8, pedindo para pôr aí na telinha para vocês conferirem, então. O touro A85 da Copacabana, olha só, já está aí as imagens dele. Ele também tem uma excelente avaliação, né, Fernanda? Exatamente, ó, a régua de DEPS desse animal tem um monte de umzinho ali, ó, Deca 1, Deca 1, Deca 1, então são ferramentas a mais, né, são um plus ali, um combo, porque quem está olhando um animal desse... Na questão visual, já está vendo que o animal tem uma conformação precoce, um animal, né, que vai trabalhar bem. Mas a gente mostra também que o animal carrega na sua genética as características que vão somar no plantel de quem adquirir, né, esse reprodutor aí. São todos jovens, tá, gente? Geração 2020, tá? Um animal que tem toda uma vida pela frente aí para deixar produtos diferenciados, produtos que vão agregar no peso, na produção de matrizes que irão permanecer por mais tempo no plantel e parindo bem, produzindo bem, porque esses animais trazem avaliações muito boas para essas características, tá? Esse é o animal Deca 1, também da mesma forma. Olha, tem muitos touros, muitas matrizes Deca 1, hein? Quem faz questão de avaliação... É só escolher aqui, é só ligar na mesa operadora, nossa equipe técnica, gente, é toda técnica, é técnica e comercial, é poder direcionar certinho os lotes, os melhores lotes que vão servir aí para o criador, tá? E também para tirar dúvida, né? Porque não, esse é o momento, né, do comprador, de você aproveitar toda a nossa equipe postos aqui ao vivo. Também se precisar repetir algum lote aqui, a gente coloca no ar para você. Inclusive está o catálogo completo lá no nosso site, centralleilões.com.br, e também os vídeos dos lotes individuais. Agora a gente vai partir para o próximo, então. Vamos chamar aí para vocês na tela o lote 11. Vamos correr lá para o lote 11 e vamos falar então do A113 da Copacabana. Também um touro muito bem avaliado, né, Fernanda? Olha só, ele vem aí de uma linha aí, filho do Dakar FIV, né? Também com a 8061 da Copacabana. Ele é Deca 1 em vários quesitos. E tem um índice com mais de 15 pontos, isso, né? Isso, um índice com mais de 15 pontos e é um animal que tá só 470 a parcela. né? A gente pode passar para o próximo lote, né? Bem visto, esse aí animal corudo, olha só, costeludo, animal que caminha bem, né? Maravilha, parcelas fixas a R$470. Agora vamos partir, próximo lote está carimbado, né, Fê? Aí, carimbado, isso, vamos lá. Próximo. Para qual que a gente vai chamar agora? Vamos lá. Vamos lá, tocou indicação. Telefone. Olha só a nossa mesa operadora sob consulta. Ó, e você pode 20, ligar aqui. Vamos chamar o lote 20? Enquanto a gente está colocando imagens do lote 20, eu vou repetir os telefones, porque bastante consulta aqui pelo WhatsApp e também pelo telefone fixo. Os nossos números são os 18 3622 4999 ou o 99637-2999. Liga aqui pra gente, aproveita que a gente está ao vivo, reta final, já acaba, e aí você vai perder a oportunidade desses animais a preço fixo. Fernanda, lote 20, o que tem aí na tela pra gente? É um touro bem costeludo, né? A gente chama atenção para essa característica aí, que é um indício de animais precoces, né? Quando a gente fala de proporção de costelas e membros, são... Quando a gente fala de um frame precoce, né? Animal também, olha só, é bem boludo também, 42 de CE. 42 de CE, e é mais um filho do Dakar, com 7254 da Copacabana. Da mesma forma, animal DK1. Gente, muito, prestem bem atenção, tem muitos lotes disponíveis aqui e bem avaliados. Também DK1 para a área de olho de lombo. Todos esses animais foram feitas as avaliações no sumário do PMGZ, tá? E também as avaliações por ultrassonografia de carcaça. Então, traz, além desse plus, esse combo ali das avaliações de sumário, traz também o que ele pode contribuir na qualidade da carne que ele vai deixar no plantel. Tá? A questão de área de olho de lombo, né? Que significa... quanto maior essa área de olho de lombo, maior a gente faz uma correlação positiva com o rendimento de carcaça, ou seja, um animal que vai deixar animais que podem e têm condições de render mais no frigorífico. Quando a gente fala que rende mais, é mais dinheiro no bolso. Claro, retorno garantido, então. Exatamente, isso aí, vamos passando. Vamos passando, eu quero pular. Tem muita coisa para a gente passar e o tempo é curto. Vamos pular lá para o final da nossa tabela, porque para a gente mostrar o que vem lá na frente. O lote 87, eu vou chamar agora na telinha para vocês, para ver esse animal também que tem um índice acima de 21 pontos. Olha só, eu estou falando do A220 da Copacabana, que está aí na tela para vocês. Olha só, que super animal. Nossa, e touraço, né? Garrotaço, né? Que é um jovem reprodutor. Bonito esse tourinho, viu? Bonito mesmo. É um animal de pelagem clara, mas ó, de forte pigmentação, de firme pigmentação. A gente vê as mucosas enegrecidas, a mucosa da orelha ali, ao redor dos olhos, a vassoura da cauda, enfim, os testículos também mais escuros. Então, são animais que também a gente faz essa correlação à facilidade de adaptação a diferentes climas, né? Quando a gente vê um animal com essa característica, né? Bem clarinho, bem bonito e de forte pigmentação de pele. Deixa eu ir lá para o 87, vamos pular lá. Vamos pular, então, 87 na tela. Esse é o 87. Esse é o 87, gente. Isso. É um dos maiores índices, né, Dayana? Pois é, isso que chamou a atenção. É um dos maiores índices. Gente, quem está buscando animais bem avaliados, tá? Que traz o conjunto ali, tanto a carcaça quanto a avaliação muito boa. Aliás, eu vou fazer até quem está buscando um tourinho aqui que me perguntou, ó, anota esse número aí e tá no preço bom, viu? R$470 de parcela, 21,18 de índice do PMGZ, né? O animal DK1. Também uma régua de DEPS muito interessante, tá? 8,53 para peso ao desmame, sobreano de mais de 15 quilos, é mais de uma arroba de peso ao sobreano que esse animal pode depositar na sua produção, nas suas futuras gerações. Animal bonito, de umbiguinho corrigido, É completo. Olha, eu não tinha reparado. E olha só a linhagem dele, Fer. Nesse touro. Quem que é? Filho de quem? Vamos ver. Do Viber da Copacabana. Opa, perdão. Peraí. É do Viber. É do Viber da Copacabana, é isso mesmo. Com a 8758 da Copacabana, parcelas fixas de R$ 470 reais. Gente, esse preço tá imperdível para tanta qualidade assim de animal para você. Vamos ligando para cá então e vamos aproveitar a reta final então. Agora são 6 horas e 31 minutos. Estamos falando horário de Brasília, ao vivo aqui do estúdio da Central Leilões. Deixa esse touro desfilando um pouquinho mais, gente. Pois é, é de encher os olhos. Eu não sei porque ele não foi carimbado, porque é um animal bem diferenciado, tá? Muito bonito, muito saudável. Você vê um animal em plena idade reprodutiva, em pleno trabalhar a campo mesmo, né, sem nenhum excesso ali, e mostrando a saúde de musculatura, a saúde da questão de ossatura, proporção de ossatura também. Um animal que tenho certeza que vai desempenhar um bom papel na fazenda aí de quem comprar. O pessoal só tem que carimbar e depois só vai ter o trabalho de abrir a porteira aí para esse bichão entrar e sair já atrás das novilhas, cobrindo as novilhas, né? Pois é, últimos minutos de olho na fazenda, pessoal, a preço fixo, porque às 8 horas começa o leilão. Então aqui, agora tá funcionando assim, ligou é seu, tá? Porque esse é o preço fixo. É só falar com a nossa mesa operadora aqui. Os números é o 18-3622-4999 ou 18-99637-2999. Nossa mesa está sob consulta, o WhatsApp também, bastante mensagens aqui chegando. Essa é a hora que você tem para realmente fazer, tirar suas dúvidas, fazer aí um pacote completo e aproveitar que está todo o pessoal aqui a postos, pedir um desconto especial para levar um pacote aí com vários lotes. Eu vou chamar na tela o próximo, então, o 92. Vamos lá para o 92 para mostrar para o pessoal também este outro touro super bem avaliado também. É o A271 da Copacabana. Olha só a robustez desse animal. É. Vamos mostrar, então, também com parcelas fixas. Esse com parcelas fixas a R$ 450 reais. Isso, também Deca 1, muito bem avaliado e mais um garrotaço. Pois é, agora a gente pode passar, então, para o lote 89. Vamos mostrar, então, para o pessoal o lote 89, que é o A 241 da Copacabana, que vai chegar aí na sua telinha. Chegou na telinha, olha só. Esse é o touro, também com a linhagem, é filho do Viber da Copacabana, com a 6655 da Copacabana. Deca 1 para vários quesitos também, né? É isso mesmo. A Dayana até já aprendeu o que é coisa boa, né, Dayana? A gente já consegue, já vê, é o que bate o olho, já chama atenção. E o que agrega, né? É isso mesmo, gente. São ferramentas, né, que serão muito bem utilizadas dentro da indústria que é a pecuária. Então, quando a gente fala de pecuária, a gente fala de indústria, a gente tem que ter ferramentas bem que irão conduzir essa máquina mesmo, né? Para quê? Para otimizar tempo, para otimizar a produção, manejo. Enfim, hoje o pessoal não tem tempo de ficar gastando dinheiro à toa, né? Então, gente, liga aqui, liga na mesa operadora. Nós temos uma equipe capacitada para direcionar os melhores lotes conforme o seu projeto pecuário, tá? Então, lotes que vão encaixar aí em qualquer projeto. Ah, Fernanda, tem um animal aqui que é bom para leite, eu quero um animal bom para leite, ou eu quero um animal Deca 1 de alto stayability, enfim. A gente vai direcionar sim e ajudar com certeza você fazer um excelente negócio. Maravilha. Bom, agora a gente está chegando, agora são 6 horas e 35 minutos, horário de Brasília. Vamos chamar umas fêmeas então agora na tela? Vamos para o lote 101, porque assim, A gente tem poucas unidades de fêmeas, porque vários produtores fizeram pacotes, né? E levaram aí vários lotes para enriquecer o seu plantel. Então, a gente tem algumas ainda disponíveis a preço fixo. E a gente está mostrando essa, que é o lote 101, que é a A155 da Copacabana. É, agora vai ser o desfile das moçoilas, né? As novilhas ali de geração 2020, todas prenhes, tá? Ó, eu quero chamar atenção para essas ofertas que a gente está fazendo aqui, porque são animais que já foram manejadas, já entraram, já fizeram todo o protocolo para inseminação artificial, já estão prenhes com gestação já positiva, e é isso que a gente está ofertando. O cliente não vai precisar fazer, né, ter esse trabalho de fazer um animal desse. Já está feito, né? A genética já está, o melhoramento genético já está feito ali. Segue um animal no ventre já melhorador dessa, né? Exatamente. Que vai deixar coisa boa dentro do plantel. Então vamos lá, 101, que é filha do 6421 da Copacabana com 6536 da Copacabana. Linhagem fechada Copacabana e prenhe do 6827 também, tá? Então, ó, é um conjunto fechadinho ali no plantel da Copacabana e vai agregar muita qualidade, porque trazem também muitas DEPs, ó, alto índice essa novilha, hein? Mais de 17 pontos e DECA 1. Olha só que maravilha, parcela fixa a R$350 para você, facilidades do pagamento. Olha, gente, vamos aproveitar então essas fêmeas por esse super preço, com todo o trabalho já feito, você não vai ter que se preocupar com nada, só para recebê-la aí na sua casa. O frete é gratuito, hein? Os nossos números estão aí na sua tela, 3622-4999 ou o 18996372999. Olha só, o pessoal recebendo, Fernanda recebendo muitas mensagens aqui também, pera apresentando. Pera aí que eu vou ver aqui se já tá vendido. Exato. Tá, enquanto ela apresenta, ela atende aqui, a nossa mesa operadora também está lá sob consulta, o pessoal tirando dúvidas, e esse é o momento, né? Esse é o momento ideal, esse é o shopping ao vivo, né? De vendas a preços fixos, o pessoal quer entender um pouquinho mais, quer tirar dúvidas, tá em dúvida de qual lote escolher. Então, nossa equipe está aqui para isso, para poder trazer mais claridade e facilitar aí a sua compra. Enquanto o pessoal aqui vai verificando, os clientes que estão em contato com a gente, eu vou chamar o próximo lote aí na tela, para vocês olharem. Então, vamos chamar, olha só, tem vários carimbados aqui já. Vamos chamar o lote 110 na tela. 110 na tela. Antes de chamar o 110... Vamos chamar o lote 100. Vamos chamar o lote 100, então. Olha só. Lá que tem, que eu acho que vai ter novidade aqui no lote 100, viu? O lote 100 é a A152 da Copacabana. Exatamente. Olha lá o lote 100. Novilha linda, bem delicada, feminina, né? A campo ali, um animal bem avaliado também. E olha, eu acho que tem novidade, viu? Nossa, sério? Essa daí, então, não deixaram passar, hein? Essa não deixaram. Então, viu? Vamos carimbar, Fer? É isso aí, pode carimbar. Vamos carimbar, então. Foi vendida a lote 100, a A152 da Copacabana. Muito bem. Aê. Fez um excelente negócio, hein? Já, a gente já sabe para que região foi, Fer? Ou ainda está verificando aqui? Vamos ver aqui, ó. Vou pegar aqui a região. Vamos verificar, então, para onde vai. Um abraço para o Lourenço Campo, que está por aqui no estúdio, para logo mais o leilão também da Tabapuã Copacabana, que vai ser apresentado ao vivo aqui direto do estúdio da Central Leilões. 102. A gente acabou de apresentar o 101, então vamos pular para o 102. E então eu vou pegando as informações aqui do cliente. Combinado. O lote 102, olha só, que é o A 157 da Copacabana, ele vem da linhagem do UAI, da MB da Flor, com a 8203 da Copacabana. Esse também, olha só, olha que maravilha, gente, esse também vamos carimbar. Foi vendido, olha só, venda realizada, O produtor vai levar para casa uma fêmea prontinha, que vai parir entre o mês de setembro e novembro. E olha só, para agregar aí, enriquecer o seu plantel. Muito obrigada aí pela confiança. E tem com certeza retorno garantido para o seu plantel. A gente chama o lote da sequência, então, o 103, que é o lote da sequência, olha só. Vamos chamar também a fêmea A168 da Copacabana. O 103 vem aí da linhagem da 6421 com 8592 também Copacabana, tá? Ela tem um índice aí de mais de 19 pontos aí, né? E a Deca 1 em vários quesitos. E adivinha só, gente, lote 103. Vamos carimbar também. Esse lote já foi vendido, então, para o nosso cliente aí. Vai ser um show de carimbo. Um show. Esse foi muito esperto, gente. Esse fez um pacote. Olhou, escolheu ali, estudou o que, que tinha de avaliações, de linhagens e já garantiu o seu excelente negócio. Fez um pacote aí de fêmeas prens e vai aí, em pouco tempo já vai ter praticamente aí o seu plantel já enriquecido. É, tá levando uma, mas daqui 3 meses, 4 meses... Dois. Exatamente, tem 2 produtos ali. Maravilha. Vamos para o 122, ô Daiane? 122, então vamos chamar na tela, lote 122, para vocês conferirem também. Mas essa oportunidade aí, que está sendo oferecida aqui no De Olho na Fazenda, reta final, hein, gente? Ó, daqui a pouco, 7 horas, tem poucos minutos para você aproveitar, então. Tá? Super oportunidade. Eu de você já ligava agora, já para garantir. Lote 122 que vocês estão vendo aí desfilando na tela é a A291 da Copacabana. Isso mesmo, animal muito jovem, são novilhas já com excelente conformação, exalando, né, a questão produtiva. Isso, ela foi vendida sim, ela tá, a gente vai carimbar. Então vamos carimbar, olha só. É isso mesmo. A291. Filha do Viber, tá? Com 9397 da Copacabana, animal também muito bem avaliado, de alto índice, traz no ventre uma prenhez da pelota, né? Do pelota da Uso, com previsão de parto para agosto, setembro, gente. Agosto, setembro. Tá levando um animal, já vão ter 2, né? Exato. 2 ali. Então, é para somar no plantel, tanto em números quanto em qualidade. Vamos pro próximo? É. Vamos pro próximo. Foi agora que a gente carimbou bastante, o pessoal tá querendo carimbar também. Vamos chamar um, então, que tá disponível para ligar agora e já adquirir, que a gente quer carimbar ao vivo. Depois a gente continua, né? Exatamente. Vamos chamar, então, o lote 121. Vamos pôr aí na tela, aproveitar que está aqui pertinho. Vamos lote lá, 121. No 121, uma irmã paterna do lote que a gente passou antes, né, anterior aqui, também filha. Olha que linda novilha, mostrando todo o seu potencial a campo, novilha bonita, pescoço lançado, novilha também de pelagem clarinha ali, mas forte pigmentação também, né? A gente vê a mucosa da orelha ali, a ponta da cauda bem pretinha, né? Muito boa essa novilha, também bem avaliada, animal de Deca 1, para vários quesitos aqui, para várias DEPs de interesses econômicos, tá? Chamando a atenção, ô Daiana, para a DEP de total maternal, tá? De mais de 5 pontos ali para essa característica, gente. É novilha para deixar gerações que vão desmamar produtos mais pesados, tá? Olha só, uma super oportunidade, então. Ela tá quando a gente compra matriz, quando o pessoal compra matriz... Claro, isso aí é uma característica primordial para ser avaliada, tanto a questão de maternal, quanto a questão de stayability, né, que é, o período que o animal vai se manter produzindo no plantel, né? Então, são características primordiais para serem levadas em conta quando a gente está buscando matrizes de qualidade, como a gente tem ofertado aqui, tá? Lote 121 a R$ 350 reais de parcela, são 6 parcelas duplas e 18 parcelas individuais mensais. Gente, não perca tempo, nem sente no bolso, né? Pois é, muita facilidade, é muito animal para pouco preço, grande oportunidade, ligue agora, gente. Vamos aí, vamos atender, a gente quer atender você aqui. Nosso telefone é o 18-3622-4999 ou 99637-2999. Agora a gente vai aproveitar para chamar uma participação especial aqui. Nada mais, nada menos de quem realmente entende do assunto, né? É o professor Edson, que veio aqui participar com a gente. Que honra tê-lo aqui. Muito boa noite. Boa noite a todos do canal. Obrigado pela audiência. Muitos lotes confirmados. Neste que completa 50 anos de seleção de nosso trabalho. Começou com nosso pai. Estamos agora em Colíder. Um abraço para nossas parceiras Miriam, Cida, Anderson. É, oferta e oportunidade para a noite inteira. Ainda temos lotes a serem confirmados, boas opções, chequem o catálogo, chequem o site. Estamos à disposição aqui para qualquer dúvida que queiram tirar. Estamos à vontade para lançar, para discutir, ver questões de frete. Fiquem à vontade. Um grande abraço. Bom, aproveitar que ele está aqui, gente, olha só, aproveitar que ele está aqui ao vivo, para você ligar e já formar um pacote aí bem legal e já pedir um desconto aqui, porque quem manda tá na mesa também, ó, vamos aproveitar. Vou pedir para você então, vamos chamar na tela o lote 123, também que é um lote aí que está disponível aí para venda a preço fixo até daqui a pouco, gente, até às 19h. E vamos falar um pouquinho desse lote A293 da Copacabana. Exatamente, filho do Vibe, né? O Vibe foi animal identificado dentro do intra-rebanho com tração de carcaça. Participou do programa do G4 em termos de permuta de semi para uso interno. Fez campeão do Penat, já selecionado da vez passada. Está com o animal na Penat desse ano. Fez o animal A260, que é o reserva da fazenda do ultrassom do ano passado. Tem uma sequência de trabalho em cima de informações técnicas, né? Os animais estão rústicos, estão adaptados. Você pode soltar sem medo na fazenda. Todos prens, todos com registro definitivo. Aí você vai ver que está sem a marca do definitivo na perna, mas não se preocupem. Houve um acidente com o técnico que estava indo. Ele fez após a filmagem, por isso que aí está sem o caranguejo da perna, mas já está tudo regularizado, tudo certo. Inclusive, todos os nossos animais são de consulta pública. Se você digitar o número do animal, no caso aí A293, vai no aplicativo da ABCZ, lá você encontra todas as informações, avaliação genética mais detalhada, inclusive a situação dos status de registro dos animais, ok? Olha só, informações importantíssimas que traz mais segurança, né, na hora da compra, aí para você aproveitar. Gente, a gente está falando de tanta qualidade aí, pelo um preço super justo, R$ 450 reais as parcelas. Olha só, que tem aí, ó, o parto aí previsto já agora, para entre agosto e novembro, né? Então, é muita praticidade, é muita produção aí para o seu pasto. Vamos ligando para cá e aproveitando, o telefone é o 18-3622-4999 e o 99637-2999. Eu chamo o lote da sequência, o 124, para vocês conferirem aí, a fêmea A294 da Copacabana. Exatamente, mais uma Viber, né? Essa foi uma safra que a gente utilizou bastante o Viber, né? Olha a nobreza que passa para o animal. Também com a previsão de parto para o início de agosto, ou seja, da primeira IATF, já empreendeu na primeira inseminação, tá? Essa está para o Niterói, que é um resgate de linhagem aí. Um animal que passa muito comprimento, muita musculosidade. E um animal DK1, né? Um DK1 de 16 pontos de índice ABCZ, gabaritando toda a sua régua de DEP, tudo azulzinho, né? Sangue azul em todas as suas avaliações. Então, animal que transporta para você não só peso, leite, características maternais e também características de carcaça. E olha só, você sabe o que é o legal, professor? É que a gente já vendeu esse lote. Olha só, vamos carimbar aqui com você ao vivo, lote 124 vendido. Obrigada aí pela sua audiência, para você que está acompanhando a gente ao vivo. E a gente quer atender você também, que ainda não ligou, a gente quer atender você aqui ao vivo, ó. Agora são 6h50, horário de Brasília. A gente está esperando a sua ligação aqui e a nossa mesa quer te atender, hein? Aproveitar a presença do professor aqui. Professor, vou pedir para você escolher um lote, para a gente estar apresentando aqui o próximo lote na tela, para o pessoal que ficou com vontade, que ainda não aproveitou a oportunidade, ficou com vontade de adquirir também uma fêmea aí, para enriquecer o seu plantel. Qual que você sugere? Deixa eu pegar mais uma aqui. Está escolhendo, então... Lote 105. Lote... 129, desculpa. 129, 129. Vamos chamar na tela, então, esse lote 129. E vamos pedir para o professor, então, falar um pouquinho para a gente dessa fêmea. Exatamente. A 129 é filha do Votoró. O Votoró do Churchill lá é um animal que foi comprado dentro da Exposebu, um touro para repasse, que vai ter na sua linhagem a Jubiaba, né? Vai ter uma linhagem equivalente à da Visa, que fez vários grandes campeões aí nas pistas. Um animal que foi comprado que tinha outros dois irmãos que foram touros de central. Então ele também congelou sêmen, foram o mesmo acasalamento, fez três touros que congelaram sêmen. Uma linhagem que traz muita beleza, muita profundidade, muita musculosidade e confrontando com a linhagem do 50-35, é um touro de intra-rebanho que vai em atarolo. Então, é milagrosa, com linhagem que vai ter raio de progresso, protetor do progresso, protetor do Churchill, né, que é um animal que também foi grande campeão nacional. Então uma linhagem com mais nobreza e apresentando todo o resultado de fertilidade, com a prenhez também positiva para agosto, ou seja, na primeira IATF que ela passou, né? Essa vai prenhez do Niterói, que vai colocar ainda mais avaliação genética no acasalamento. Isso daí pode chegar aí na sua fazenda, olha só você ligar para cá e confirmar a sua compra, hein? Parcelas fixas de R$450 e o frete é por nossa conta, você não vai precisar se preocupar com nada, só de receber o animal aí na sua fazenda. Vamos ligando para cá então, vamos aproveitar essa grande oportunidade, últimos minutos de shopping, hein gente? Daqui a pouquinho a gente encerra para ser iniciado o grande leilão, vamos ligando então, últimos minutos. Vou repetir mais uma vez os telefones: 18-3622-4999 ou o 18-99637-2999. Professor, vamos chamar o próximo lote então? Vamos chamar. Vamos lá, vamos. Deixa eu escolher um outro lote aqui. Então, o professor está escolhendo para mostrar então. 109 na tela, chamando então para vocês conferirem mais essa super fêmea aí para vocês. Lote 109, a gente está falando da A203 da Copacabana. Exatamente, segue o mesmo acasalamento, olha lá. Você vai ter o Votoró com a linhagem materna em tarolo, né? É um acasalamento que funcionou muito bem para a gente e a gente trabalha sempre confrontando com linhagens de avaliação alta. Nesse caso, prenhez do amuleto da Copacabana, que era o atual líder de sumário de avaliação genética com 29 pontos de índice, né? E agora ele está em segundo, né? O 02, que é a atualização do sumário agora, né? Só que com a vantagem, o amuleto, comparado com o líder do sumário atual, ele já tem filho e tem genômica, então é mais confiável em termos de resultado. Tem uma barriga pela qual você consegue equilibrar toda essa bateria de gama de avaliações e um animal que, no caso o amuleto, transfere muita profundidade e musculosidade. A sequência do 6421, que também foi identificado em prova de ganho de peso, com ultrassom de carcaça. Então é uma sequência de trabalho de identificação de indivíduos, com o filho sendo identificado e dando sequência e assim por diante. Bom, a gente vai então perguntar para quem entende, né? Para quem já está aí há muitos anos, aí lidando aí com o Tabapuã. Qual a vantagem de levar um desse? Prem, para ir para sua fazenda. Vai, vamos convencer o produtor agora a ligar agora e comprar o seu. Exatamente. Primeiro que ele vai parir dentro da estação, logo no comecinho da estação, né? As oportunidades de ser reconcebido na estação de chuva, né? É muito maior. Um produto que já passou por vários anos de seleção, tem linhagens conhecidas para trás, então você tem confiança do que vai nascer. E um acasalamento que direciona para melhores resultados produtivos. Então você vai ter um animal totalmente equilibrado, que vai servir tanto para vender touros com boa avaliação, como fazer matrizes para reposição do seu rebanho. Os animais estão rústicos, estão adaptados, você pode soltar sem medo na sua fazenda, ele vai chegar e já vai produzir sem ter que se adaptar a nenhum tipo de manejo especial. E você está levando a confiança de 50 anos de trabalho. Pois é, e conforme o professor já falou anteriormente, com toda a segurança necessária que vocês podem conferir, tá, gente? Vamos conferir o catálogo completo também lá no nosso site, centralleilões.com.br, para vocês sanarem qualquer dúvida. Esse animal aí pode chegar até você por parcelas fixas de R$400. ligou, é seu, tá bom? É preço fixo que a gente está falando. Restam poucos minutos ainda do shopping e essa é a sua oportunidade, então, de adquirir. E aí, porque todo o trabalho pesado já foi feito pela Tabapuã Copacabana. Ela já está pronta, só vai chegar e já vai parir, né? Logo, logo você está adquirindo animal, já vai ter dois aí no seu plantel, não é mesmo? Todo o trabalho já foi feito, né, professor? Já está concebida, já está registrada, é só comunicar o nascimento e correr para o braço. E aí toda a parte de recria e desenvolvimento está feita já. É só colher os frutos, transferir para o seu nome e fazer o trabalho seletivo, você dá sequência. Maravilha! Vamos chamar, aproveitar, chama na tela o lote 104. Aí, vamos lá partir para o lote 104, então, para mostrar para vocês também essa super oportunidade também. Olha só, não vamos deixar passar, hein, gente? Preço fixo. Tá acabando o tempo. Essa é a A169 da Copacabana, também com uma excelente linhagem, né, professor? Exatamente. O AI, que não existe mais, né? Um touro que fez parte da bateria da alta genética, um touro de avaliação alta, um Havaí, né? Que é um dos bons representantes do Havaí, que deram sequência em Central. E na linhagem materna você vai ter o Cipual, né? Que fez vários bons animais aí, foi líder de vendas de sêmen em leilão aqui junto com o pessoal do Greg. E em Tarolo embaixo. Um animal DK2, 7,61 de índice, é um animal também bem equilibrado nas suas DEPs e segue com a prenhez confirmada para agosto, logo na primeira inseminação dela, do Digano que vai iluminismo, um Digano, um touro mais alto, um touro mais carcaçudo, uma linhagem do iluminismo que todo mundo conhece, que transfere sempre muita musculosidade, uma boa pigmentação, um touro já bem consagrado. Olha só, em genética boa, é sinal de bezerro bom também. Vamos falar da habilidade materna dessa raça, né? Que é uma excelente, é muito bem avaliado também, né? Exatamente. A habilidade materna boa e equilibrada, ou seja, você não quer que tenha demais para não afetar a parte reprodutiva, mas tem que criar muito bem o bezerro. Por isso, do sucesso da raça, tanto em acasalamentos diretos com Nelore, por exemplo, onde você equilibra o leite na tabanel, e como também você vai ter um indivíduo meio sangue, por exemplo, que você vai trabalhar muito bem para colocar um cruzamento industrial, né? Que o cruzamento industrial exige muita habilidade leiteira, né? Que ele come bastante, mama bastante, né? Então, é muito bom para você fazer isso, e também, em conjunto com a habilidade materna, a raça tem uma atenção especial ao acabamento de gordura nos animais na sua fase terminal. Muito homogêneo de gordura na sua fase final. Então, essas duas características a raça transfere junto. Olha que maravilha, gente. Vamos aproveitar, então? Esse animal que vocês estão vendo aí, lote 104, está com parcelas fixas de R$400. Vamos ligar para cá, aproveitar, olha só, últimos minutos, já agora 6h58, horário de Brasília. Estamos chegando aí na contagem regressiva para acabar o nosso shopping, tá? E a gente quer deixar, então, para finalizar, os nossos contatos para vocês ligarem, é o 183622-4999 e o 18996372999. Gente, não vai dar mais tempo da gente chamar lote na sequência. Então, eu vou pedir para o professor, então, deixar aqui o convite para o pessoal do que vem por aí logo mais às 20h, no grande leilão, então. O que que o pessoal, o público, pode esperar desse leilão, então, professor? Exatamente, temos animais selecionados por 50 anos de trabalho, animais confiáveis, animais que foram trabalhados em cima do programa PMGZ, os machos identificados em cima de ultrassonografia de carcaça. Então você tem certeza que você está lavando um trabalho de longa data, um trabalho assistido por técnicos, assistido pelo programa de melhoramento da BCZ, que agora está localizado no município de Colíder com as parceiras, mas acima de tudo a confiança de um trabalho bem feito. E vocês fiquem à vontade, já tem inclusive os adquirentes das fêmeas lá na frente, se precisar de algum tipo de orientação sobre acasalamentos, etc., que confronta melhor com as nossas linhagens, total apoio no pós-venda para que você seja bem assessorado. Então, aproveitem a oferta, teremos sequências de machos e fêmeas ofertadas mais tarde, a preços atraentes, a condições de frete facilitado. Aproveite a oportunidade, o mercado vai mudar. Pois é, então fica o convite, então, daqui a pouquinho, Lourenço Campo, João Campo e Edson estarão de volta aqui ao vivo do estúdio da Central Leilões para acompanhar você, então, para conduzir o grande leilão, então, da Tabapuã Copacabana. Eu me despeço por aqui, tá? E ficam Aí, perdão, vocês seguem agora aí com a programação do Canal do Boi até já já no Grande Leilão. Até mais. Como era esperado, os nomes da oposição vão dominar a CPI das invasões de terras instalada nesta quarta-feira à tarde aqui na Câmara dos Deputados. O deputado Coronel Zucco, do Rio Grande do Sul, vai presidir a comissão e o ex-ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, do PL de São Paulo, vai ser o relator. Como esperado também, os debates começaram tensos. Do total de 17 votos, a chapa recebeu 16. Um voto foi em branco. Por acordo, não houve disputa e inscrição de novas chapas. Depois de ser definido o relator da CPI, Salles, que é crítico do MST, disse que fará um trabalho técnico e com o máximo de imparcialidade. Esses estados onde teve invasão, nós vamos pedir a toda a estrutura da Polícia Militar e Civil desses estados que nos disponibilizem documentos, nos encaminhem aos locais onde estão sendo feitas ou foram feitas essas invasões criminosas e, a partir disso, será estabelecido um cronograma de convocações para aqueles que forem apontados como autores e organizadores dessas ações. De Brasília, Flávia Rabelo. 7h02, mercado financeiro, o dólar comercial fechou a sessão desta quarta-feira com queda de 0,17% a R$ 4,93. E o índice Bovespa, de referência com ações na B3, fechou com alta superior a 1%, quase 109.500 pontos. Agora as informações do mercado pecuário, 7h02. Eu começo com a cotação apurada pela Scott Consultoria na região sudeste do país. Um dia de estabilidade. Araçatuba mantiveram os preços em R$ 254,00 por arroba. Importante sempre lembrar que são valores à vista, já com desconto dos impostos e não estão incluídos pagamentos por lotes especiais nem as bonificações. Apenas uma alteração na região foi no Espírito Santo, que teve queda de R$ 3,00 por arroba em relação à cotação de ontem. Na região sul do país, nenhuma alteração hoje, também na mesma comparação. Noroeste do Paraná, oeste de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul e Pelotas, os mesmos preços à vista de ontem. Em Goiás, na capital Goiânia, uma queda de R$ 3,00 por arroba, arroba que veio a R$ 216,50. E no sul de Goiás e nas três praças de Mato Grosso do Sul, a capital Campo Grande, Dourados e Três Lagoas, preços estáveis também em relação a ontem. Em Mato Grosso, a capital Cuiabá manteve os R$ 224,50. No norte do estado, uma queda de R$ 5,00 por arroba. E nas regiões sudeste e sudoeste, os preços se mantiveram em relação a ontem. Na região nordeste, Alagoas 274, manteve o preço de ontem. Oeste da Bahia, hoje uma queda de R$ 3,00 por arroba, segundo a Scott Consultoria. Sul baiano manteve os R$ 224,50. E no Maranhão, região oeste, queda de R$ 2,50 por arroba. Na região norte, apenas o Tocantins é que teve alteração. No Acre, Redenção, Marabá, Paragominas, no Pará e sudeste de Rondônia, o preço se manteve hoje. No sul do Tocantins, uma queda de R$ 5,00 por arroba. E no norte do Tocantins, queda de R$ 2,00 por arroba. 7h04, agora o indicador de boi da Tagro, números do antigo balizador de preços GPB da Tagro. Hoje em São Paulo, a arroba do boi registrou desvalorização de cerca de 2%. Antes de passar os detalhes, veja que você tem as praças apuradas pelo indicador, são números à vista, com negócios informados pelos pecuaristas entre preço mínimo e máximo, a bonificação, que é o valor adicional que a indústria paga por um animal destinado às exportações, ou boi Europa ou boi China, o indicador e a variação no dia. 2% de queda hoje em São Paulo, o indicador fechou em R$ 257,68. Na prática, em relação a ontem, o indicador perde R$ 5,49 por arroba. Então tem essa cotação, R$ 257,68. O boi China em São Paulo ganhou na máxima. Até ontem, depois de muitos dias, o ágio pago para o boi China em São Paulo variava de R$ 15 a R$ 30 reais. Hoje, um aumento na máxima. Os negócios agora, informados ao indicador, mostram variação de R$ 15 a R$ 40 reais por arroba. Depois, quando a China voltou a importar, logo a máxima do ágio chegou a R$ 40 reais por arroba, depois caiu para 30, ficou assim muitos dias e hoje a máxima do indicador volta a R$ 40 reais. O que você vê na tela, R$ 21,93, é a média das bonificações pagas em São Paulo. Na média Brasil, das praças que você acompanha, a arroba fechou com desvalorização de 0,63%, o que significa, na prática, R$ 1,45 a menos por arroba em relação a ontem. A média fechou hoje em R$ 228,89. As escalas de abate hoje ficaram estáveis na média do Brasil. 10,8 dias corridos para a programação dos abates. A média até agora, em maio, tem registrado altas históricas, segundo o analista Vitório Amoroso Neto. Agora, hoje, 10,8 dias corridos é a média das escalas de abate. Alguns estados têm uma escala mais enxuta, Mato Grosso do Sul, por exemplo. Outros estados tem escalas mais alongadas. A média fechou em 10,8 dias corridos. No boi gordo de hoje, destaque para Mato Grosso, a única alta do dia, 0,12%, com o indicador fechando em R$ 238,96 São Paulo. Vamos ver o indicador da vaca. Temos também da novilha, vaca pronta para abate, em São Paulo, hoje 1,5% de desvalorização por arroba. E hoje nós tivemos o indicador da vaca pronta para abate em R$ 231,60. A média paga de bonificação para vaca está superior a média para o boi gordo, como nós vimos na tela anterior. Destaque para altas na Bahia, de 1,24%, no Pará, de 0,32%, em Rondônia, 0,15%, e no Tocantins, alta de quase 0,5%. Lá no Tocantins, tem negócios de até R$ 200 reais por arroba. O indicador fechou em R$ 186,80. Diferença muito grande em relação à base, que é São Paulo, R$ 231,60. Aliás, é grande o indicador, o diferencial de base das praças acompanhadas em relação a São Paulo, como você vê na sua tela. Vamos ver novilha, indicador de preço da novilha, também dado do indicador de boi da Tagro. A cotação em São Paulo teve 0,77% de queda, e isso significa quase R$ 2,00 a menos por arroba em relação ao indicador da novilha em São Paulo ontem. Hoje, 0,77%, o indicador fechou em R$ 254,00, mais 6 centavos. A única alta no dia para as novilhas foi na Bahia, R$ 228,89. As demais praças tiveram baixa nesse indicador, com a baixa mais acentuada no Tocantins, 3,36%. O indicador da novilha por lá está em R$ 180,57. Também uma diferença muito grande em relação a São Paulo. Veja só, R$ 180,00 para R$ 254,00. Muito grande, portanto, o diferencial de base. 7h10, nós temos também o indicador de boi CPEA, que é formado em São Paulo, indicador Exalc, formado em São Paulo. Hoje, 0,21% de alta, com arroba em R$ 267,75. No mês, 1,34% de queda acumulada no indicador Exalc São Paulo. Contrato futuro de boi gordo, negociado hoje na B3, contrato para maio, 1,8% de queda, R$ 255,75 é o que o mercado que trava preços estabeleceu no contrato de hoje. Contrato para outubro, R$ 252,20, com queda hoje de 2,59%. Em Mato Grosso do Sul, o indicador de preço do bezerro fechou estável R$ 2.341,00 a unidade do bezerro Nelore de até 12 meses de idade. Em maio, 5% de queda acumulada no indicador Exalc Mato Grosso do Sul. O milho em Campinas fechou com quase 2,5% de queda, milho segue bastante depreciado. No mês, em Campinas, esse indicador Exalc já acumula quase 12,5% de queda, a saca de 60 quilos, R$ 57,43. E o indicador da Bolsa Brasileira de Mercadorias, BBM, hoje em Sapezal, no Mato Grosso, 2,70% de queda, o que dá nos últimos 30 dias mais de 28% de queda acumulada. A saca chegou hoje a R$ 36,00, saca de 60 quilos, em Sapezal, no Mato Grosso. Mais Pecuária termina aqui. Muito obrigado pela sua audiência. O programa volta amanhã às 10h50 no horário de Brasília. Eu volto já já às 7h30, daqui a pouco, com o Na Batida do Martelo. Enquanto isso, você vai ficar com o programa Terra Pecuária. E logo mais, o nosso destaque no Batida do Martelo será o leilão Tabapuã Copacabana. Fechamos agora há pouco o De Olho na Fazenda. Agora à noite, 20h, com realização da Central Leilões, direto de Araçatuba, vale a Batida do Martelo. Maior lance leva os animais para casa. Até daqui a pouco.